Olá, terráqueos, como é que vocês estão? Eu sou o Rogério Vilela e está começando mais um Inteligência Limitada. O programa de limitação da inteligência acontece somente por parte do apresentador que vos fala, porque sempre trago pessoas mais inteligentes, mais interessantes e com a vida muito mais ginecológica do que a minha, do que a sua, não é, Lênin? Exatamente, cara. Hoje... Sua vida é ginecológica? Não é, cara. Não. Eu cheguei perto disso. Você sabe o que é ginecologista faz? Cara, eu sei que é um médico especializado para as mulheres. Então, mas você nunca foi? Nunca foi. Fabi, você já foi num ginecologista? Fala aí no microfone, Fabi. Fabi, nossa produtora. Eu já fui num ginecologista. Muitas vezes. Muitas vezes. É. Então, você vai ajudar a gente aí a fazer perguntas, porque fica difícil para a gente, né, entender algumas coisas, né? Exatamente. Papa Nicolau, por exemplo. Putz, eu não faço ideia do que seja. É um Papa. É um Papa? É o Papa Nicolau, exatamente. Verdade, eu achava que era uma rua ali na Lapa. Deve ter também. Né? Eu achava. Como que o pessoal vai participar dessa live maravilhosa, Lênin? É isso aí, galera. Já tá fixado no chat da live as regras, tá bom? Você pode participar com pergunta, com comentário. Lembrando que a gente sempre lê as 5 melhores perguntas. Exato. Né? Não dá pra ler tudo. E aí eu já vou pedir pra você se inscrever no canal, se tornar membro, já dar like no vídeo e já separar suas dúvidas aí, porque hoje é o dia. Exato. Hoje é o dia. Exato. Doutor, muito obrigado por ter vindo aqui. Eu que agradeço o convite. Deixa eu colocar esse microfone mais pra cá. Fica mais à vontade. Outro JB, você só convida JB, né, pra vir aqui? Mesmo, ontem teve JB também. Né? O JB e agora JB, outro JB. Exato. Muito obrigado pelo convite. E eu tenho um grande defeito na minha vida e eu sei assumir meus erros. Eu sou um cara interesseiro, doutor. Eu trago convidados, mas eu peço presente para eles. O presente inútil. É, exato. Um cordão umbilical para você. Mais ou menos. É. Isso aqui foi até uma ideia da minha filha é ginecologista também. Ah, é? E eu comentando com ela, falei assim, puxa, o que eu levo, né? Um presente inútil. Eu falei assim, já sei o que você leva. Dá isso aqui para ele. Tá aí, ó. Ideia da Débora, minha filha. Vamos ver, gente, se você gosta. Vamos ver. Ajuda aí, Lênin. O que será que é, hein? Ô, Fabi. O que será? Deixa eu abrir aqui. Faça amor. Ela sabe o que é. Fabi. Fabi sabe o que é, né, Fabi? Meu Deus, cara. Eu nunca vi um negócio desse, mas eu imagino pra que seja. Ô, Lênin, dá pra ver direito? Não dá, cara, né? Dá. Será que é pra fazer, tipo, enfeite em bolo, não? É. Deixa os comentários. Olha... O que pode ser para, tipo, abrir, né, uma fenda na parede? Exatamente. Cara, olha só. E tem uma aqui parafusa. Você vê, Vilela, vai abrindo aqui, como as mulheres sofrem, né? Todo ano vão passar por um exame. Porque o problema é o seguinte: os órgãos genitais da mulher são pra dentro do corpo. Elas não veem. Não é como o homem. O homem vê os órgãos genitais dele durante. Vai no banheiro, ele vê 2, 3, 4, 5 vezes por dia. A mulher não. Exato, tem um que sai mostrando aí. Então... não deve, né? Mas. É, o Paquito aqui, de vez em quando, ele tá sem calça aqui, né? Fica andando aí pelo... E a mulher não, ela precisa ir ao ginecologista, porque é engraçado. É, eu vou te falar uma coisa que você não deve saber, mas a mulher, a vagina da mulher tem aproximadamente 7 centímetros. É lógico. Mas o que é isso? De profundidade? De profundidade. Ah, é? É lógico que ela amolda, né? Ela tem efeito de mucosa. Sim. E músculos em volta dela, então ela amolda, tanto que sai a cabeça de um nenê, que tem. Exato. 10 centímetros. Nossa, então, quer dizer, absurdo isso. Então, mas ela tem 7 centímetros. Muito bem. Mas é dividindo a vagina no comprimento em 3 partes iguais, a mulher só sente a parte externa, o terço externo, o terço que dá para fora do corpo dela. Os terço para fora. Os 2 terços que estão dentro, então imagina um tubo. Tá. Imagina um tubo. Ela só sente o que está para fora. Vamos. É melhor, porque eu tô dificuldade. Vamos desenhar. Entender aqui, doutor. Que cor você quer? Azul? Azul, pronto. Azul aqui, vamos lá. Vai ficar bom assim. Então vamos supor, tá aqui, ó. Isso aqui é a vagina, aqui é o colo do útero, né? Não, isso não é uma vagina não, doutor, desculpa. Eu já vi. Você tem que ter imaginação, né? Tá lá. Pronto, tá bom. Então, aqui é a entrada da vagina, aqui estão os grandes lábios, certo? Tá. Aqui é o colo do útero, então aqui tem o útero, tá aqui. Tá. E aqui é a vagina. Ela só sente essa parte aqui, ó. Ela não tem sensibilidade. Aqui. Isso é interno.
interno. Tá. Ela sente o, por exemplo, se você pegar uma pinça e beliscar aqui, ela vai sentir dor. Aqui não. Aqui não sente. Nossa. Tanto que a mulher às vezes faz cauterização aqui no colo do útero. Sei. E ela não sente nada. Caramba. Pode sentir uma cólicazinha porque contrai o útero, mas ela não sente. Então, essa área aqui, ela não tem sensibilidade. Entendi. Então, às vezes, pode estar tendo uma festa aqui ela não sabe. Caramba. Tem uma ferida aqui, ela não percebe. Então, por isso que ela precisa ir ao ginecologista, mas usar aí, esse aparelhinho que eu te dei. Ela pode não sentir, mas tem alguns efeitos. Tem alguns efeitos que podem alertar. Sim. Secreções ou sangue. Sim, corrimento, sangue e tal. Se tem um tumor aqui, ela pode ter um sangramento. Mas pode também passar despercebido se ela não fizer exame. Pode, exatamente. Por isso que ela precisa fazer exame. E isso daqui é para abrir isso daqui um pra pouco abrir, mais. Para abrir, exatamente. Mas aí mete uma luz lá dentro? Porque o nosso organismo mete uma luz lá dentro. Nossa, cara. Assim mesmo? Assim. É. Você vê que tem uma estrutura aqui, olha. Você tá vendo que tem isso aqui? Isso aqui é exatamente para colocar uma luz, uma fonte de luz aqui. Aqui. Encaixa aqui. Ah, tá. E aí ilumina toda a região interna da vagina. Caramba! Interessante, né? Agora, agora nós fazemos esse espéculo descartável. Antigamente, esse espéculo era de alumínio. Gelado. Então, além do desconforto, tinha temperatura. Nossa. E uma das coisas que mais incomodavam a mulher, imagina você fazer um exame ginecológico na Inglaterra em dezembro. Ou aquele espéculo parece um picolé, um sorvete. Então é muito desagradável. E as mulheres reclamam demais desse exame. Hoje mesmo a paciente falou: mas doutor, não é possível, eu venho aqui faz 27 anos. Como não evolui, né? E como é que não evolui? Como é que... Ele falou: não tem jeito, você precisa olhar. Você precisa olhar dentro da vagina, você precisa enxergar o colo do útero, você precisa fazer o Papa Nicolau. A mulher fala assim: se fosse difícil assim, homem, os caras já tinham descoberto faz tempo. Como é que a mulher fala? Ah, mulher, dane-se, né? Minha mulher fala assim. E o Lênin estava perguntando, né? O que é Papa Nicolau? O Papa Nicolau é um exame, não tem nada a ver com Papa, o cara não era Papa. Imagina se o Papa ia ficar estudando vagina de mulher. Não. Eu imaginei o Papa. Vamos agora aqui. Tá. Vamos dar o nome então de Papa Nicolau, que imagina. É o maior especialista. Exatamente. Vaginas, né? Mas é um médico, um cientista, um estudioso grego, por isso que chama Papa Nicolau. Ah, Papa era o nome dele? Era o nome dele. Ah, não era um Papa. Não era Papa. Eu quero um Papa mesmo. E ele estudava as células que desprendiam do colo do útero. É. E dependendo do tipo de célula, ele poderia dizer se a mulher tinha uma infecção, se a mulher poderia ter uma lesão pré-câncer ou se ela já tinha um câncer. Hoje a gente tem outros exames mais específicos. Hoje existe a captura híbrida para identificar o HPV. HPV é um vírus que está relacionado ao aparecimento do câncer do colo do útero. Então hoje a gente você vê se você tem o HPV. Se tiver o HPV, aí sim você faz a colposcopia, a vulvoscopia, faz outros exames, mas é muito mais específico e muito mais correto o diagnóstico. Entendi. Mas falando em evolução, vamos lá. Eu brinquei aqui com a evolução, que isso daqui é quase uma coisa pré-histórica, né? Só passou do metal. É verdade. E antes disso, tá. Começo. Como que a gente pode colocar o começo da ginecologia? Como que começou? Como que. Porque imagino que era muito mais rudimentar antes. Devia ter altas crenças, né? Por que a mulher sangra? Não tinha? Não, precisa. Negócio de pintura, talvez, não, né? Você tem uma ideia. Mulher não podia ficar nua perante a outro homem que não fosse o marido dela. Exato, exato. Então, os médicos ginecologistas faziam um exame de toque com a mulher de pé. Sei. Ela com vestido. Ela acompanhada da dama de companhia, uma outra pessoa, e ele fazia o exame de toque por debaixo do vestido, sem olhar, olhando pro teto e fazendo o exame ginecológico. Nossa. Olhar, mas nem pensar. Não existia. E não tinham isso. Médicas, isso, antigamente, não tinha exatamente. Mulheres, né? Então. Exatamente, não tinha médicas mulheres, né? Mas não tinha esse negócio também nos povos mais primitivos de ser uma impureza, ou se alguma coisa ela não pode fazer certas coisas porque ela tá impura, porque tá sangrando. Porque ela tá menstruada. É,
não então, tinha essa tinha, ideia. Tinha, ainda tem algumas religiões. Preparar comida, talvez, né? Exato. Então, desanda a comida, desanda o bolo, porque ela está menstruada, ela está impura. Exato. Mas isso era antigamente. Hoje a gente sabe que isso é lógico, respeitando algumas religiões que ainda... Ainda tem, ainda então. Tem muito isso. Agora, é muito interessante, porque algumas religiões falam assim, bom, a mulher fica impura enquanto ela fica menstruada. Certo. Então, não pode tocar na mulher. Então, o marido não pode tocar na sua esposa durante a menstruação, que dura mais ou menos 5 dias. Depois, ela espera mais alguns dias, toma um banho de purificação, para ver se não tem mais sangramento. Achei que ela tinha que ficar 5 dias sem tomar banho. Não. Pode tomar banho. Aí ela passa mais, vai, uns 3-4 dias, porque ela fica pura, vamos dizer assim. Ela toma um banho e aí ela pode tocar o seu marido. Então, o casal fica sem se tocar durante uma semana. Durante mais ou menos 10 dias. Quando começa a se tocar, é exatamente na época da ovulação. Ou seja... É engravida. Engravida. Então, e é isso. Antigamente era mais uma... Era uma... Uma explicação, porque tinha tanto filho antes, né? Exato. Olha. Exatamente. Porque acertava exatamente o dia da ovulação. Quer dizer, os antigos já observavam que a mulher ficava mais fértil nessa época, depois do banho, da pureza, tudo isso. É muito interessante. Podiam ter outras explicações, mas eles entenderam que alguma coisa estava certa. Exato, né? Exato. Procedimento. E eles tinham que ter filhos, né? Porque naquela época, filho era mão de obra. Exato. Então, exato. E outra coisa, a mortalidade infantil era muito grande. Então, você precisava ter 10 filhos para ter em casa 3, 4. Era isso, né? Morria muito. Morria muita criança. Porque... Ah, porque não tinha vacina, asepsia, não tinha antibiótico, não tinha asepsia, os partos eram feitos domiciliares, em casa, sem a mínima assistência. Era aquela coisa, a mulher entrava em trabalho de parto, trazia bacia d'água, bacia quente e toalha. Não sei para que tanta toalha, enxugar o quê, né? Mas nossa. É muito interessante, é muito legal. Nesse ponto, então, a gente evoluiu bastante, assim, diminuir essa taxa de morte de bebê. Mas demais. Você e a mãe ideia... também, às vezes, morria, né? Não, e hoje, parto, alguém vai pro parto, você não imagina que essa pessoa possa perder a vida. É, porque tinha esse risco antes. Nem passe pela cabeça. Eu tava assistindo... Tudo bem que House of Dragon, eu sei que... Lenny, você deve estar pensando... Ah, mas daí é fantasia e tal. Mas é meio baseado na Idade Média, vai. Vamos lá. Capa e espada. E lá era assim. Eu vi um diálogo delas que a cada parto era aquele medo. Será que ela vai sobreviver? E mesmo na série, duas morrem durante o parto. É uma coisa muito porque perigosa. Porque hoje um amigo seu fala assim... Ah, minha mulher deu a luz. Ah, menino, menina. É a primeira coisa que você pergunta. Ela tá bem? Ela morreu? Ela morreu, ela tá viva. Ela tá bem? Tá viva? Você assume que foi tranquilo. Foi tudo tranquilo. Então, hoje você vai nas maternidades. As maternidades têm uma janelinha... Para a família ver o parto, a hora do nascimento. Agora tem maternidades que não é janelinha, é janelão enorme. Você pode contratar serviço de garçom. Não, gente, servir daqui a pouco champanhe. Vai ter podcast com a mulher dando a luz. A mulher está dando a luz e fala: e aí? Como você está sentindo? Está tranquilo? Qual está a dilatação? Doutor, pode participar também, viu? É o react, né? Então, tá. Mas, bom, eles fazem, né? Já tem programa nos Estados Unidos que eles mostram o parto. É mesmo? Ah, eu não consigo ver essas coisas. Tem uma série que é Não Sabia Que Estava Grávida. Então, eram mulheres obesas que não sabiam que estava grávida e chegam já na maternidade com dor, vamos ver o que é. Ela está dando a luz. Nossa! Nem sabia, imagina. Tem um nenê dentro da barriga e não percebe. Bom, mas enfim, é um filme que é a série que passou nos Estados Unidos. E aí eles mostram dentro da sala de parto, a família toda, tio, tia. É um papagaio, periquito. O meu filho foi brabo, viu? Teve prolapso do cordão, é isso que chama? Nossa, prolapso do cordão umbilical, isso é sério. Que desespero. Nossa. Tava tudo normal, parto normal e tal. De repente eu vejo a doutora desesperada, ela sobe em cima da maca, começa a chamar não sei quem...
eu assim, não quero atrapalhar, eu sei que aconteceu alguma coisa grave, mas não quero atrapalhar, já sai dela e vai para outra sala para fazer o negócio, nossa, que desespero. E eu não sabia nada que tá acontecendo, só sabia que deu alguma complicação e que ela... A cabeça tá descendo no canal de parto. Certo. Aí o que acontece... Tava já com dilatação para sair já. Exato. Aí tem um prolapso do cordão. Então sai o cordão umbilical e fica entre a cabeça, no caminho. É. E aí ele pode comprimir o cordão. Foi o que ela falou depois. Comprimindo o cordão é como se... Fica sem oxigênio durante um tempo, que é perigoso, né? Perigoso demais. Então aí você tem que tocar a cabeça, a apresentação. Ela ficou segurando. Ela ficou na maca, com a mão empurrando a cabeça. Outra pessoa levando a maca. Imagina o meu desespero. É. E outra mulher, médica que fez o parto, não foi nem ela. É isso aí. Porque ela tinha que ficar segurando. É. Porque se ela tirasse, matava o neném. Exato. Ele já estava na boca para sair. Não, isso não dá para prever, né? Não, não. E ela falou que é meio raro, não é? Não, é na hora do parto, né? Nossa. São crianças que fossem no passado, morreria. Morreria. Porque não tinha um conhecimento, né? Não, e não tinha cesárea. Cesárea é nós fazemos. Quando? 1900. Quando eu me formei, já se fazia cesárea, mas fazia com incisão longitudinal. Isso dá mais ou menos. Eu me formei em 80. Então, 1960, 1950. Não, 50 já tinha. Tanto que a minha mãe foi para fazer cesárea e acabou nascendo parto normal. Sério? Então, ainda bem, né? Mais ou menos 1950. É meio de moda isso, né? Teve a moda da cesárea, todo mundo só faz cesárea. É. Aí atualmente minha mulher queria natural e as mulheres tendem a querer o parto natural. Parto normal. E tem uma coisa que eu acho preocupante, não sei se a gente vai tocar num assunto meio delicado, que é o parto caseiro. Que eu acho muito perigoso, não sei se é a ignorância minha, mas não é muito perigoso a pessoa, com todo o hospital, ela querer fazer em casa? Que você tem uma opinião sobre isso? É um retrocesso, né? Isso eu aí acho é um também, retrocesso. Né? Então é uma pra maneira, cara. É. Quer dizer, porque pode dar errado, né? Exato. Que nós e isso que aconteceu com a minha mulher, por exemplo. Se estivesse em casa... Já imaginou? Ia ter que levar na ambulância? É. E aí a ambulância fica lá, cara, segurando na ambulância? Isso, até quanto isso. Tempo que aguenta isso? É. Porque o útero vai contraindo. Ele não para. Ele não sabe que tem prolapso. É. Ele fica contraindo. Ele fica empurrando, empurrando. Nossa. Empurrando. Como é que vai chegar? Não, é muito sério. Tem algumas artistas que tiveram, a Gisele Bündchen, por exemplo, teve lá em Nova York, mas na porta... Quando tudo dá certo, beleza, né? Mas na porta da casa dela tinha uma... Tinha uma ambulância, que dava para fazer uma cesárea lá dentro fácil. Entendi. Então, quer dizer, assim também... Poxa, qual que é? Aí todo mundo que tem essa condição, aliás. Exatamente. Pouquíssimas pessoas. Exatamente. Né? Então, eu acho que é um retrocesso. É. Com toda assistência, toda essa evolução. É. Tem um aparelho... Que nós fazemos uma monitoragem fetal, uma cardiotocografia durante todo o trabalho de parto. Você vai vendo os batimentos cardíacos da criança durante todo o trabalho de parto. Quer dizer, não dá para entender você fazer o seu filho correr um risco. Para quê? Qual que é a vantagem? Para contar para os amigos que teve parto em casa? Sabe, não, que isso? É o seu filho, afinal de contas é uma criança. Não dá, também não me entra isso aí na cabeça. E você acha que isso é por quê? É por ser mais natural? Qual que é o pensamento? Porque eu não sei se ainda tem aquela coisa da... Lembra uma época que... Acho que eu vi até no Fantástico. Ah, obrigado. De crianças que nasciam direto numa piscina, tipo... Eu tô viajando, não tinha um negócio desse? Já saía nadando. Já saía na água. Já viu, né? Isso, Lenny? É umas imagens muito loucas, assim, do que o bebê vi, já nasce nadando, cara. É, o que eles falavam é o seguinte: teoricamente, você tinha. A criança tá dentro da água, né? Só que ela tem um cordão umbilical que nutre e oxigena essa criança dentro então do ela não precisa respirar debaixo d'água. Não precisa respirar dentro do líquido amniótico, dentro do abdômen materno. Certo. Mas na hora que ela sai. Primeira coisa que se faz, o útero contrai, a placenta acaba soltando, separa do útero, acabou o oxigênio. E acabou aí? A nutrição. Então, quer dizer, se a criança está dentro d'água, ela morre afogada. Então, porque ela precisa respirar. Não, mas o que eles faziam então que a gente via esses vídeos? Como que eles pegavam a criança e já levantavam. Então saía dentro d'água, mas já levantava. Quer um refrigerante? Não, obrigado. Nossa, que. Queria entender isso assim, de uma maneira simples, do jeito que o senhor falou.
O que acontece no nascimento, assim? A criança tá lá, até eu, minha mãe falou que teve um problema, que eu tava virado, aí o doutor teve que desvirar. Ele tem que estar numa posição certa, a cabeça exatamente. Tem que estar apontada. Naturalmente, o organismo faz isso. Faz isso. Então, a criança tá descendo, certo. Né, no canal de não, parto. Mas assim, normalmente, ele tá sentado, ele tá de pé, antes não, do parto? Não, ele tá com a cabeça para baixo. Não, sempre? Sempre. Quer dizer, não sempre. Não, mas assim. A maioria das vezes ele está de cabeça para baixo. Porque a cabeça é o maior diâmetro que o nenê tem. Mas a gente fica de ponta cabeça andando na barriga da mãe assim? Na barriga da mãe. É mesmo? E isso é bom pra gente. Mas o sangue não está indo muito pro cérebro? Mas isso é que é bom. Ah, tá. Porque nós precisamos mais sangue para onde? Nosso órgão mais nobre, que não pode faltar oxigênio, é justamente o cérebro. Entendi. Então o fato de estar de cabeça para baixo é bom. A gravidade ajuda. Isso então. Fez com que a gente evoluísse até. Quando ela entra em trabalho de parto, a cabeça passando, como a cabeça tem o maior diâmetro do nosso corpo, quando passa a cabeça, passa o resto. O problema é quando está sentado. Porque às vezes está sentado, sai todo o corpinho e a cabeça fica. Ai, caramba. E fica lá. Então não, vai. Não dá para fazer parto sem ser pela cabeça primeiro. Então, às vezes nós fazíamos parto pélvico, que chama. Já fiz várias vezes parto pélvico, é aquele que ele entra no canal de parto tá. Com um bumbumzinho. Dá para fazer então? Dá para fazer. Existem algumas manobras que nós fazemos para retirar a cabeça, tá. Mesmo a cabeça tendo uma circunferência maior. Mas para a mãe é maior. Mais dor, mais algum não, problema teoricamente, não, a mãe teoricamente está anestesiada, entendi. Né? Pelo menos uma peridural. Ela nossa, da minha mulher nem deu tempo de pegar anestesia direito, porque imagina. Deu anestesia e já foi cortando. E ela, eu tô sentindo, meu nossa. Deus. E você lá? E eu lá. Só rezando. Nossa. Só rezando. Eu não falei um pio assim. Falei, ei, gente, alguém me explica o que tá acontecendo? Não. Eu que deixa trabalhar. Eu tô aqui atrás, segurando a mão dela e é só o que eu sei fazer. Eu não podia ficar quieto. E aí, o que que aconteceu? Quero saber. Não, eu sabia que tava alguma coisa errada. Depois ela explicou pra gente. É. Mas, meu, eu passava tudo pela minha cabeça. É. Tudo, não, tudo, não. Tudo, mas tudo. Nessa hora tem que tirar o marido. Não dá. Você não sabe o que tá acontecendo. Tá tudo correndo. Por melhor que ser, é que tem eles, que tirar o marido. Não é dá. Que eles... Nem tá. Lembraram de você. Não, não é que... Também não lembraram de mim, mas eles estavam calmos, assim. Eu que tava ansioso. É, eu não vi exato. Desespero, assim, de gente gritando. Era só pressa. Tipo, vamos logo, chama não sei quem. Mas eu tava mais calmo porque não tava aquela cara, tipo... Desculpa, ferrou, sabe? Deu alguma... Então tava assim. E aí é uma cena que pra mim demorou horas, que deve ser segundos. Eles levaram o bebê lá pra trás. E aí a minha mulher pergunta, e aí ele chorou? Eu falei, chorou, e eu menti pra ela, porque ele não chorou. E na minha cabeça é, tirou a criança, ela chora. Se não chorou, alguma coisa aconteceu. Exatamente. E depois de um tempo ele chorou. E aí ela me explicou lá por que ele não chorou, que não era assim também. Tirou, chorou, não é assim, né? Não, o ideal é, né? O ideal é porque que o choro tirou... é pra... Exato, pra respirar, ele tem que respirar. Porque a partir do momento que você cortou o cordão umbilical, ele tem que dar aquela expansão no ele pulmão. Tava com água no... Água no tórax, água na traqueia, ficou provavelmente. Ficou um tempinho lá no incubador. E aí, por isso que apareceu uma especialidade médica, que é a neonatologia. Neonatologia é o pediatra especializado em cuidar da criança recém-nascida. Então, quando é muito específico o conhecimento. Nas boas maternidades, todas as boas maternidades sempre tem um neonatologista junto do parto. Na hora que nasceu, não dá para enfermeira, dá para o neonatologista. Aí o neonatologista vai fazer essa assistência, vai aspirar todo aquele líquido que está dentro do pulmãozinho. É normal ter líquido. É normal. É mesmo? Normal. Ah, dentro da barriga só tem líquido, né? E ele não respira. Então o líquido amniótico vai para a traqueia, vai para o pulmão. É como normal. Por que não engasga como a gente engasga? Porque não está respirando, né? Ele está lá parado. É. Ele faz até, é engraçado, que ele você vê no ultrassom, tem. Ele, você vê ele tendo movimentos respiratórios e até um bom sinal de vitalidade, é um bom sinal de que ele está bem dentro do útero, mas ele tem essa expansão, ele respira e dentro do útero, mas não respira, né? Ele não põe ar para dentro. Entendi. Ele põe líquido amniótico, ele cospe líquido amniótico, faz xixi, é uma coisa. Nossa. E então, vamos lá. Aí, se ele tá com a cabeça preparada... Isso, tá com a cabeça para baixo, aí ele o corpo entrou... começa a expelir, assim, tem músculos que começam a empurrar. Isso, o útero. É o lance da dilatação. O que é a dilatação? Dilatação é a dilatação do colo do útero.
Ele dilata por quê? O que, que faz ele dilatar? Porque a cabeça está forçando. Ah, é a cabeça que está forçando. É a cabeça que está forçando. Então você tem a contração uterina, que está empurrando ele para baixo. Sei. A cabeça força e essa dilatação do colo que dói demais. É isso que dói? Isso é que dói. Isso é que dói. É um músculo, não é tanto a contração, ele não é feito de músculo, porque senão ele não conseguiria dilatar. Tá. Então ele é feito de um material, de um colágeno, que ele consegue ter uma dilatação. O problema é que às vezes esse colo do útero, ele tem mais ou menos uns 3 centímetros, 4 centímetros, e ele não consegue segurar o nenê. Tem mulheres que têm o colo do útero aberto. Ou não aberto, mas incompetente. Sim. Incompetente é que ele não consegue segurar a gravidez. Então ela chega mais ou menos com 20 semanas, 5 meses de gestação, e ela rompe a bolsa e perde o nenê. Caramba. Rompe a bolsa é o quê? Eu tive uma paciente, olha só que interessante. Ela grávida de gêmeos, tá. Foi fertilização in vitro, ela engravidou de gêmeos. Ela me ligou e falou assim: doutor, 3 meses de gestação, doutor, eu fui no banheiro e o nenê saiu. Que? Eu falei: o quê? Saiu foi aonde? Você tem certeza? Aí até brinquei: não é possível. Não, tô falando sério, doutor, saiu mesmo. Eu falei: então faz uma coisa, pega ele, bota no papel higiênico e traz aqui pra mim. Vem já pra cá. Tá sangrando? Não, tá sangrando um pouquinho. Tá bom, vem aqui. Aí foi lá, falei: deixa eu ver o papel higiênico. Putz, era um neném mesmo. O quê? Era um fetinho, tão bonitinho, bem formadinho. Ai, meu Deus, que... Falei: vamos fazer ultrassom. Fizemos ultrassom, o outro tava lá dentro. Eu falei: vamos fazer um exame especular. Aí eu vi o exame especular, o colo um pouquinho aberto, saindo um pouquinho de sangue, e o cordãozinho lá já sem sangrar. O cordãozinho desse que saiu. Sei. Ele rompeu o cordão e saiu. Eu falei: vamos já para o hospital, nós vamos dar um ponto no colo do seu útero, porque você tem incompetência istmo cervical. O seu colo do útero não está aguentando. Então a gente dá um ponto no colo, amarra, fecha, ela fica mais de repouso e leva a gravidez até o final. Entendi. Teve a menina hoje é minha paciente, chama-se Vitória. É normal? Uma Vitória. De gêmeos, um morrer e outro nascer? Pode... Não, isso não. É muito raro. Porque é raro, graças a Deus. A minha mulher fala que a gêmea dela foi uma coisa dessa, morreu. Às vezes acontece. Não, porque é mais antigo, né? E depois ela nasceu, um mês depois, sei lá. Às vezes por uma modificação na placenta, um bebê, né, que tem uma placenta, o outro tem outra placenta. Tá. Mas uma modificação na placenta faz com que um coma mais. É. Um tenha mais vascularização e cresce, se desenvolve, enquanto o outro vai definhando. Agora, a natureza sabe, quando um morre gemelar, não tem que interromper a gravidez. A natureza encosta esse que faleceu na parede do útero e leva a outra gravidez até o final. Mas por que nesse caso aí saiu, no caso dela? Porque ela tinha incompetência de cervical. Então, imagina aqui o colo do útero, né? Certo. Tá segurando, é uma rolha. Tá segurando a gravidez. Então tá aumentando o útero, tá aumentando. E ela andando, sei. Vai pra lá, vai pra cá. A grávida faz isso, né? As mulheres. E aí. Aí aumenta o peso, ele vai dilatando. E ela foi no banheiro, fez uma forcinha para ir no banheiro, para fazer xixi, saiu um deles. Nossa. Mas o outro foi para frente, a Vitória. Tá lá, minha paciente. E aí tem aqueles papos, né, de sentir a gêmea que morreu. Minha mulher fala uns negócios desses. Fala, Lene. A minha irmã, quando ela engravidou do meu primeiro sobrinho, eram dois. Tá. Eram gêmeos também. E ela era um menino e uma menina. E ela perdeu a menina no parto. Só veio o Guilherme. Certo. E aí ele morreu no parto? Ou antes do parto? Saindo, é porque eu acho que aconteceu alguma complicação com o cordão umbilical. Tá. E aí a menina não vingou e o Guilherme nasceu.
Cara, eu vou te contar, obstetrícia é uma especialidade maravilhosa. Uma especialidade assim que você trata de do nascimento, quer dizer, e tem quando que gostar, nasce. Porque se não gostar, se vir, mas é uma aventura. Se vir, cara, só como é uma profissão. Nossa, né? É uma aventura. E deve ter histórias e histórias, né? E é assim, você não sabe, quando iniciou um trabalho de parto, você não sabe como vai terminar, como no caso da Exato. Sua esposa. É. Quer dizer, estava prolapso, tudo certo até o 45 do segundo Exatamente. Tempo. Exatamente, de repente um prolapso desse. É uma ruptura uterina, já aconteceu comigo. Nasceu o nenê, ótimo. Aquela festa no parto, o pai do lado, pega o nenê, que certo. Beleza, pra lá, pra cá. E ela falou assim: ai, doutor Zé Bento, eu não tô me sentindo bem. Eu falei: o que que você tem? Ah, eu parece que eu vou desmaiar. Nossa. Aí eu olhei pro anestesista, o anestesista falou: a pressão dela tá caindo. Eu falei: caramba, deixa eu ver como é que tá esse útero. Aí examinei o útero tava mais ou menos contraído, mas tinha um furo no útero. Que na hora da contração, o útero Sim. fez tanta força que às vezes rompe aquelas fibras uterinas. É músculo. Então rompeu e estava sangrando para dentro da cavidade. Caramba. Então, na hora, bota ela deitada, tira o marido da sala, mais anestesia e tem que abrir. Tem que abrir para costurar o útero. E você falou do in vitro. Sai gêmeos, por que que é maior a possibilidade de gêmeos in vitro? Porque a gente, normalmente, a gente coloca dois embriões para aumentar a chance da mulher engravidar de um embrião. Ah, tá. Então, quando uma mulher, por exemplo, de 35 anos de idade, né? 34 anos de idade, 36... Eu fiz uma cirurgia e congelei agora, porque eu tive... Falei hoje aqui, como chama? A uretra... A minha próstata estava maior e... Fez uma cirurgia da próstata. Cirurgia tá. Que ela estava... Aquela limpeza, tava né? E aí uma hipertrofia prostática. E aí eu não sai mais nada, né? Então eu não posso ter filho assim, né? Aí eu congelei. É isso aí. E aí falaram que se for fazer in vitro, tem mais chance de ser gêmeos. Por causa disso, porque coloca dois. Dois, né? Mas se você fala assim, não, eu não quero. Por exemplo, os países nórdicos, eles pagam todo o tratamento. Mas lá tem uma obrigação que é colocar um por vez. Porque eles não querem gemelaridade. Gemelaridade custa muito dinheiro para o Estado. Por quê? Medicina lá é socializada. Tá. Gemelaridade é uma patologia obstétrica. São dois dentro do útero, nascem prematuros. Sempre nasce uma semana, prematuro? Na maior parte das vezes nasce. Chegar até 37 semanas já é um... 37 semanas é o limite da maturidade. E se chegar a 37 semanas já é um auge. Entendi. Já está mais do que bom. E aí você faz o parto. Lá eles gastam, né, a medicina socializada, eles fazem conta. Veja que eles veem que uma gestação gemelar é muito mais caro do que eles pagarem uma outra tentativa para a mulher engravidar de um. Então, só transfere um embrião. E os outros deixam congelados. Então, eu posso pedir isso daí? Oh, lógico. Sem dúvida nenhuma. Mas você... Você pode até fazer o seguinte. Você faz o embrião. Certo. Pega o seu esperma que está lá congelado. Pega os óvulos da sua esposa. Isso eu não entendo. Faz o embrião. O esperma congelado é meu eu de 10 anos atrás? Cara... Fica lá congeladinho. Mas é tipo, sou eu lá, eu mudei agora. Não sou mais eu, é aquele lá. É aquele lá. É um filho meu do passado, perdido lá, que tá congelado. Teoricamente. Como que eu vou chamar se nascer? Picolé. Olaf. Olaf. Congelado? O Lenny demorou pra entender. Hoje foi. Tem um delay. Mas é fantástico, né? Esse lance da tecnologia, você congelar tanto que uma coisa. Hoje, para a mulher manter a fertilidade dela, a única maneira dela garantir uma maior fertilidade é congelando os óvulos. Até que idade? Até 35 anos. O ideal até é 35 mesmo? Anos. Porque ela pode ter filho um pouco mais velha. Aí pode ter filho com 50. Nossa. Pode ter filho com 40. Porque o que acontece no corpo da gente que
eu tô falando no meu caso, eu congelei por outro motivo, mas também pode ser um cara que quer ter filho mais velho, né? Sim, sim. O que que acontece com esperma quando você vai ficando mais velho e com o óvulo da mulher quando ela vai ficando mais velha? Por que, então, que vai ficando mais difícil? Boa pergunta. O espermatozoide, ele é fabricado a cada 73 dias aproximadamente, 80 dias, vamos arredondar. Doutor, então, por exemplo, eu te digo que em alguns casos é diário aí a fabricação. Não sei, é que você me entende, Lene. Não é? Aliás, tem gente que fabrica diariamente, várias vezes ao dia, inclusive. Aliás, uma pergunta, ontem teve? Ontem não teve, cara. Putz. Claro que não. Claro que não, pô. Pô, Lene. Deixa eu sem graça agora. Aí, você... Então, mas fabrica de uma vez só? É, o homem, ele fica fabricando durante toda a vida dele o espermatozoide. A mulher não. Mas a mulher não é, já não é contínuo, nasce. Mas é contínuo. É contínuo, contínuo. Tá. A mulher não. A mulher já nasce com uma quantidade uniforme. Então, ela já nasce com aquela quantidade de óvulos. Tá. Quando ela nasce, ela tem mais ou menos 3 milhões de óvulos. Como quando que está ela... isso? Tá tinindo, tá ótimo. Estão ótimos, jovens. Mas é de bebê. Pequenininho, estão lá dentro dos ovários. Tá. E aí, quando chega mais ou menos na puberdade, ela tem 400 mil. E cadê o resto? É. Atrofiou. Não. Foi pro espaço. Acabou. Não tem mais. Tá. Tem 400 mil. Muito bem. E aí ela começa, então, a menstruar e ter ciclos ovulatórios durante toda a vida dela. Que é o quê? É esse... Esse óvulo, então, é solto, tá, uma vez por ciclo menstrual. Aí você fala assim, mas 400 mil, doutor Zé Bento? A conta não fecha, é muito. É muito para ela vai ficar ovulando 30 anos. São 30 óvulos que precisa. É. O problema é que a mulher gasta, por cada ciclo menstrual, para ovular só um óvulo, 1.000 óvulos. Por quê? Sei lá, foi feito assim. Como assim gasta? Gasta. Para onde vão esses óvulos? Ela recruta 1.000 óvulos por cada ciclo menstrual. Tá. Quando chega no 14º dia, um só ovula. Um só chega na maturidade. Nossa. É, o mesmo esquema de espermatozoide também, né? Vão milhões para um só... Fecundar. É isso aí. Então, a natureza é então muito ela, louca, ela né? Vai gastando, ela vai gastando. Mas é meio um darwinismo aí, assim, o melhor que vence a corrida como o espermatozoide ou sem não? Dúvida, sem também. Dúvida. Existe, é o melhor óvulo. É o melhor espermatozoide porque tem uma corrida. Quando o espermatozoide, quando tem uma ejaculação na vagina, a vagina é uma piscina de ácido. É mesmo? É o lugar... Caiu lá, nossa, morreu. É. Não tem conversa. São os guerreiros mesmo que estão indo lá. Só? Aí você fala assim, pô, então eu fui um guerreiro. Você foi um guerreiro. É. E eu também fui, graças a Deus. Mas dizem que teve outros guerreiros que morreram pra gente chegar lá, não teve? Sim, sim. Sabia disso, Lene? É. Tem uns que a função deles é só matar, outro espermatozoide de outra pessoa que tá lá, sabia exatamente. Disso? Exatamente. É verdade isso, Lene? É, não, verdade. Você já viu? O que é espermatozoide de outro cara? É assim mesmo. É. E tem uns que sabem que não vão chegar não é pra chegar. Sabe jogo americano? Sei. Que os caras vão abrindo. Vão abrindo. E o cara vai. E os caras vão deixando bactéria, muco. Vão abrindo espaço pra ir. Ele vai. Quantos milhões, mais ou menos, numa ejaculação? Uma ejaculação? 200. 200 milhões. 250 milhões. Na reta final. A população total do Brasil. É? E a reta final chegam quantos? Lá no final dos. Puta, chegam 10. Só? 10, vai. Um pouco mais, vai, uns 100, 200. Aí eles ficam tudo em volta do óvulo, tentando entrar e só um consegue entrar. E depois que um entra, os outros desistem? Não, aí cria-se uma barreira e aí eles acabam saindo. Nossa, mas é uma loucura. Em relação a isso que a gente falou, é um vencedor então dessa corrida? Oh, mas sem dúvida, é um campeão. Então, isso é o darwinismo, quer dizer, só chega realmente seleção o melhor. Natural. É uma seleção do espermatozoide. É a natureza que fez isso para realmente. São milhares e milhares são que são testados, colocados na vagina. Você já é testado nessa primeira corrida aí, é um teste, né? Pô, não tem a menor dúvida. Não é? É um puto de um teste. E por que mesmo assim ainda nasce com alguma deformidade, alguma coisa? E é engraçado porque a mulher, ela tem um sistema de qualidade dentro dela muito forte. Então, quando ela detecta uma alteração, ela elimina. Tanto que a quantidade de abortos chega a 15%, 20%. Espontâneo. Por quê?
Espontâneo. Mesmo? Entrou, ela faz uma checagem. Engravida. É, faz uma checagem, ela engravida. Se tem um problema, ele gruda. Porque tudo isso, a fecundação se dá nas tubas uterinas. Sei. E aí na tuba uterina, num terço lá da tuba, ele vai caminhando, vai trazendo esse embrião, já é embrião, já fecundou, vai trazendo. Essa viagem pelas trompas demora de 3 a 5 dias. E aí ele é jogado, o embrião, então, dentro do útero. Certo. E aí ele gruda. Quando grudou, o exame dá positivo. Então, entendi, grudou. Vai ser idosa, tá grávida, dá positivo. Está grávida. Muito bem. Certo. Aí a mulher detecta uma alteração. Ou uma alteração do embrião, ou o embrião tem alguma falha na nidação, na acoplagem. Na acoplagem, quando ele gruda no útero, né, na cavidade uterina. Ele tem um problema, é detectado isso, a mulher aborta. Então, por isso que às vezes, e muitas vezes, ela não aborta, ela aborta espontaneamente, certo, não evolui a gravidez, tá, mas ela não elimina. Então, a gente faz uma aspiração desse conteúdo para ela poder menstruar e depois tentar novamente. A gente manda examinar, entendi, esse conteúdo. Manda examinar geneticamente esse pra conteúdo. Entender. E muitas vezes, na maior parte das vezes, 80, 90%, tem alteração genética. O que é uma alteração genética? Ah, um síndrome de Down. Ah, entendi. Nós temos 23 pares genéticos, né? Pares, certo, cromossômicos. Desses 23 pares, eles têm que vir direitinho, todo arrumadinho e tal. Se tiver alguma modificação, um faltando uma perninha, ou tiver três, em vez de um par, tiver três, aí é uma síndrome Mas como vezes, que... Não compatível com a vida. Mas nasce síndrome de Down. Às vezes escapa. É. Às vezes esse sistema de detecção da mulher, ela acaba passando, e infelizmente. Aquilo que a gente ouve falar que quanto mais próximo você é parente, mais chance de dar algum problema. É verdade. A chance de ter alguma alteração genética chega a 3%. Tipo um primo com primo. Primo com primo. Aumenta em 2%. Então, de 3 vai para 5. Quer dizer, tem que não ter relacionamento. Não, mas eu amo minha prima, eu quero ter filhos com ela. Saiba dos riscos. É, por causa disso, você tem que evitar de ter esse relacionamento. Não precisa, porque o aumento é muito pequeno. Tá. Faço todos os exames, detecta, né, qualquer alteração e, eventualmente, pode fazer até a fertilização in vitro. A fertilização in vitro, você pode fazer uma biópsia do embrião. Caramba! No quinto dia de evolução, você tira um pedacinho do embrião, uma célula do embrião, e manda examinar. Se o embrião for saudável, aí no próximo ciclo vai para dentro do útero. Entendi. Se ele não for saudável, aí despreza-se esse embrião. Entendi. Então, por exemplo, um casal de primos que não quer ter filhos com alguma anomalia genética pode fazer esse tipo de irmão, então, tratamento. Aumenta para... Nossa, irmão aumenta. Aumenta bem. É. Aumenta aí. Isso tem que explica fazer. Aquele negócio que tinha na Idade Média, né? De exatamente, casamento entre famílias para manter o sangue real, né? É, a quantidade de abortamentos que tem. É. E lá chega uma época, aquelas famílias, eles casam tudo entre si. Os Targaryens, cara. Estão ferrados. Só tem dragão lá, né? É verdade, cara. Só tem os dragões. Porque eles casam entre si mesmo, né? Mas isso, a explicação é porque se você tem um problema genético, provavelmente o seu parente vai ter também, né? Exato. Porque aí, quando você mistura, tipo, eu e minha mulher devemos ser muito diferentes. Então, aí não aumenta essa chance, né? De eu ter o mesmo problema genético que ela, né? É. Como cachorro, né? O vira-lata é muito mais saudável do que cachorro de raça. Exato. É muito mais forte. Exato. E a gente aqui no Brasil é tudo vira-lata. Não tem raça pura, né, Lenny? Não tem raça pura. Eu fiz o meu exame de DNA, cara, é absurdo. Eu te falei, né? Falou. África do Sul, Eslovênia, tudo. É de uma mistura, sim, né? As porcentagens de tudo quanto é canto. Até da Lua. Graças, né, a Deus. Até da Lua deve ter. É, na Lua, né? Tem um marciano no meio. Pô, é muito uma legal. Mosca, um lagarto. Fabi, tem alguma dúvida? Vai falando aí, hein, Fabi. Tem alguma dúvida do que a gente falou? Tem uma dúvida. Mas não é do que vocês falaram. Não, tudo mas bem, pode ser outra coisa. Eu tenho uma. Por exemplo, assim, tem alguns meses que eu sinto muita cólica.
E outros... Ah, quer fazer uma consulta, é isso? Tá bom. Não, mas... Tô brincando. Claro. É uma dúvida. É uma dúvida. Não deixa de ser uma dúvida. Mas tem umas pessoas com essa mesma dúvida. Ela podia falar assim, eu tenho uma amiga. É, ela podia falar, eu tenho uma amiga. Que não, já fala que é ela mesmo. Tem um ouvinte aqui, ele tá perguntando. E aí, outros meses, não, eu não sinto tanta dor, assim, não é tão intenso a cólica. Por que que tem tanta diferença, assim, de um mês pro outro? Então, a verdade, Fabi, a mulher... não foi feita para menstruar. O essa quê? É. Por como assim? Por incrível que pareça... Naturalmente não era pela... Naturalmente, qual que é a vida da mulher das nossas ancestrais, bisas, tá? As ancestrais, que viviam na caverna. Certo. Elas menstruavam pela primeira vez, era sinal de que elas entravam, então, na puberdade. Começava, então, a ovular. Tá. E aí, ela... produzindo aquela quantidade de hormônio, ela começava a ter interesse, então, pelo sexo. Tinha relação sexual e logo engravidava. Certo. Então, durante a gravidez, não menstruou. Aí, nasceu o nenê. Ela amamentava. Durante a amamentação, não menstruou. Depois, quando ela voltava a menstruar, ela voltava, então, a ovular, ela tinha relação. Porque logo depois que a mulher tem um neném, ela não quer ter relação. Ela não quer. Não quer a vagina ficar trófica, ela não tem hormônio. Justamente a natureza fez isso para quê? Para ela dar atenção do filho. Não para o macho. Então é só para o filho. Então, aí quando ela começa a ter novamente o interesse de ter relação sexual, aí ela engravida, porque ela começa a ovular. Ela diminui a amamentação, começa a ovular, começa a produção de hormônio, começa a ter interesse pelo sexo, engravida. Antigamente era isso. Engravidou. Engravidou de novo. Era isso. Um eterno engravidar e ter filho. Ela menstruava quantas vezes na vida dela? Menstruava 40 vezes, 30 vezes. Menstruação é coisa de mulher moderna. Agora, você vai falar para uma menina que vai acabar de menstruar, você precisa engravidar porque você não pode... Claro que não. Não. Então, o que a gente faz? A gente tem como suspender a menstruação. Porque a menstruação é um processo que faz a mulher ter uma quantidade muito grande de estrogênio. E estrogênio é um hormônio feminino que pode trazer algumas doenças também. Ah, é? O aumento de estrogênio traz doenças estrogênio dependentes. E qual que é? Endometriose. Quando o endométrio sai para fora do útero, começa a grudar dentro da cavidade abdominal. Câncer de mama. A gente nunca viu tanto câncer de mama. Exato. Tanto que nós estamos no outubro rosa. Por quê? Para chamar a atenção da mulher, para fazer mamografia, fazer autoexame. Então, pólipo endometrial. Mioma. A quantidade de mulher que tem mioma, porque é estrogênio dependente. Agora, por que que a mulher tem tanto estrogênio? Por quê? Para chamar a atenção do macho. A mulher que tem muito estrogênio, na época da ovulação, ela tem muito estrogênio, ela está no pico de estrogênio, porque ela está ovulando. Ela vai numa festa, os machos ficam tudo louco. Fala assim, nossa, o que será que essa mulher está chamando tanta atenção? É químico o negócio? É químico, não. É ovulação. Ela está ovulando, ela está cheia de estrogênio. O olhar dela fica diferente, o cabelo dela fica diferente, o andar dela fica diferente. Ela fica mais sensual. E os homens ficam doidos atrás dela. Agora, o que nós inventamos? Métodos contraceptivos. Então, a mulher pode copular e não engravidar. Certo. No mês seguinte, o que acontece de novo? Excesso de estrogênio. Para quê? Para a mulher engravidar. Mas a mulher não engravida. No mês seguinte, excesso de estrogênio. Esse aumento de estrogênio acaba levando a mulher a ter essas doenças que tem hoje em dia. Então, a incidência de câncer de mama, por exemplo, é mais comum em mulheres que nunca tiveram filhos. Entendi. Por quê? Excesso de estrogênio. É mais comum em mulheres que são mais gordinhas, porque o tecido gorduroso é depósito de estrogênio. Tá. Em mulheres que tiveram a menarca, a primeira menstruação, mais cedo, e a menopausa mais tarde, são mulheres que menstruaram mais. Por quê? Aumento de estrogênio. Então, o estrogênio... a mulher não foi feita para ter tanto estrogênio. Essa que é a verdade. A mulher foi feita para engravidar. Então, quando você suspende a menstruação da mulher, você tira esse monte de estrogênio que ela produz na época da ovulação. E aí ela se protege. Se protege dessas doenças. E aí você fala assim, bom, mas aí ela não vai ficar atraente. Ela não vai ficar bonita. Porque ela não vai ter estrogênio. Escuta, mas você não conhece maquiagem? É.
Você não conhece lingerie? Você não conhece uma roupa sensual? É. Hoje não precisa estrogênio. Hoje a mulher tem outros subterfúgios, tem outras maneiras de chamar a atenção do macho. Exato. É interessante. E, mas da dor é isso que você falou? É. Que às vezes tem dor, às vezes tem dor e às vezes não tem. Por que de vez em quando tem? É. Pode ser já um início de endometriose. A maior causa de dor, de cólica, durante a menstruação, é na menstruação? Isso, é. Minha mulher tem dores absurdas. Então, a maior causa dessas cólicas durante a menstruação é a endometriose. Quando o endométrio, que ele devia sair só pela vagina, ele não sai durante a menstruação, ele sai pelas tubas uterinas. Saindo pelas tubas, ele pode grudar no intestino, na bexiga, por dentro. Cria uma inflamação e toda vez que a mulher menstrua, essa inflamação cresce, essa inflamação dói, incomoda. Agora, por que que tem ciclo que tem isso e tem ciclo que não tem? Está muito relacionado à ovulação. Então, no ciclo que você ovula, você tem progesterona. A progesterona é um antiestrogênico natural. E aí, ela não tem tanto essa inflamação. Aí também depende de alimentação, alimentos inflamatórios, leite, glúten, atividade física, estresse. Trabalhar aqui, acho que não tem estresse, né? Tranquilo, né? Nossa. Ontem eu vi, foi sossegado. Sossegado, né? Fabinho? Nossa. Nenhuma pressão, né? Nada, 100 imagina, pessoas aí, imagina, rua fechada. É. Helicóptero. Sniper. É. Né? Mas e esse procedimento que minha mulher fez e muitas mulheres fazem de colocar o chip? Que ele vai soltando alguma coisa, o que, que é? O chip, o que, que é? Uma progesterona. É isso? É. E essa progesterona faz o quê? Suspende a menstruação. Perfeito. Como faz isso? Vai soltando aos poucos ou é uma carga total? Não. Vai soltando aos pouquinhos durante 6 meses. Tem chip de 6 meses, tem chip de 1 ano. A gente chama de chip, mas são pellets, né? São pellets, são sementinhas que se coloca debaixo da pele, no subcutâneo, e vai soltando continuamente o tempo que se desejar. E no caso dela, tá certíssimo, isso mesmo. Ela tá sofrendo com a menstruação. Ela não tem vida. Ela tá sofrendo e eu tô sofrendo. É, exato. Todo mundo, ó, a família inteira. Porque se ela tá com dor, ela vai descontar em quem? Exatamente. Exato. Não, é muito triste, é muito, sabe? Ela muda mesmo. Ela muda e ela sabe que ela muda e ela fala, me dá 1-2 dias aí. Não, e aí colocando essa progesterona tem uns efeitos colaterais muito interessantes. Aumenta muito a massa muscular. Se ela treinar, precisa treinar. É, aumenta a libido. Ela fica mais animada, disposta. Não libido em relação sexual, ela fica mais disposta. Por quê? Porque não tem nada que joga ela para baixo. Exato. E outra coisa, ela não perde um líquido precioso, que é o sangue. É um líquido precioso para a gente. A mulher só deve menstruar se ela está tentando engravidar. Aí sim, se ela não quer engravidar, ela deve suspender a menstruação. E hoje tem vários métodos. Hoje tem um dispositivo intrauterino medicado com progesterona. Você coloca dentro do útero, atrofia a camada interna do útero e ela não menstrua. E aí não tem cólica. Cara. E aí, sabe? E a quantidade de hormônio é muito pequena. Isso é uma coisa que você pode fazer, Fabi, sabe? Já pensou? Conversa com o seu ginecologista, é uma coisa interessante. Você coloca, poxa, é outra vida. Aí você fala assim, mas e quando eu quiser engravidar? Ótimo, tira o dispositivo intrauterino e pronto, vai engravidar. Exato. Você tem algum problema desse, Leni? Eu não menstruo. Não? Não, nunca. Esse é meu problema. Não... Precisa ver isso daí. Eu preciso ver. Ó, quer examinar? Quer o espectro? Quer, vamos dar um jeito. A gente vai agora aí. Quer, vamos lá. Pode ser depois? Pode ser. E as dúvidas do povo aí, Leni? Ó, tem uma pergunta da Patrícia Lopes, que eu acho que tem a ver com o que a gente tá falando. Ela falou o seguinte aqui, ó. Primeiro ela fala, Leni, lindão, obrigado, Patrícia, pelo lindão. Ó. Pergunta sobre a opinião e o funcionamento do organismo com o uso de pílula de uso contínuo para não ter o ciclo menstrual. É isso aí. É isso que a gente falou? Se eu tomasse pílula, é lógico que você vai conversar com o seu ginecologista. Aqui a gente não está medicando ninguém. É. Né? Mas se eu tomasse pílula, eu tomaria continuamente. Tem algumas pílulas que não permitem isso. Ah, é? Mas não, a maioria tem a quantidade de hormônio igual, né? De estrogênio e progesterona. Então, tomar continuamente. Ah, e a menstruação? O que tem menstruação? Para que menstruar?
Eu lembro que quando se começou a falar isso, que a mulher não precisava menstruar, que podia... Criou meio... Como assim? Era fato que a mulher tem que menstruar, senão vai dar algum problema. Então, tinha um médico americano que ele foi um dos inventores da pílula, chama-se John Rock. E esse cara era muito religioso, muito religioso. Então, quando ele inventou a pílula, ele viu que a mulher suspendia a ovulação, não engravidava, mas ela também não menstruava. Ele falou, meu Deus, isso não vai dar certo. Caramba, errado, né? a religião... Os padres vão me excomungar. Imagina, eu estou criando uma coisa artificial. Então, eu vou fazer o seguinte. Vou fazer uma cartela de 20 comprimidos, 21 comprimidos. Porque aí a mulher toma, para, ela menstrua. Não menstrua, ela sangra. Não é menstruação. Ah, é outra coisa? É um sangramento por deprivação hormonal. Quando você para, você está dando estímulo para a mulher. Quando você para o estímulo, ela sangra. Entendi. E aí ela para 7 dias e retoma. Então, ele colocou como sendo um método natural. Imagina, a igreja não engoliu isso aí e excomungou ele. É, porque não teve jeito. Não teve jeito, excomungou. Mas aí a mulher também, imagina você tomar um comprimido e não engravidar. Você convencer isso para a mulher. Agora, se você falar assim, olha, você toma esse comprimido, você vai menstruar normalmente... É. Mas você não vai engravidar. Aí era mais fácil dela engolir essa mudança da. Agora, se você falar assim, olha, você vai tomar um comprimido, você não vai engravidar e não vai menstruar, ela não tomava. Medo não tomava, fica medo, sei lá, nunca mais menstruar, isso vai fazer mal, isso não sei o quê. Então, com o tempo, você viu que não precisava. Mulher não precisava menstruar. Então, e hoje as mulheres isso não querem é um mito. Menstruar. É um mito. Qual outros mitos assim que você escuta normalmente aí na. Em clínica ou na internet que ideias erradas, né? A pílula anticoncepcional pode atrapalhar a fertilidade da mulher. Quer dizer, a mulher que toma muita pílula, quando ela quiser, não vai conseguir por causa da pílula. Mentira. O problema é lógico, porque o problema é ela começa a tomar pílula com 20 anos de idade. Ela tem uma fertilidade que a flor da pele. Exato. Agora, ela para de tomar pílula quando tem 40. Aí vai botar vai a culpa na difícil. Pílula. É, ela está com os óvulos. Lembra da história dos óvulos? Que ela vai carregando, carregando, carregando. Ela vai carregando. Aí fica triste, os óvulos ficam tristes. Ela fica alegre, os óvulos ficam alegres. Aí ela fica doente, os óvulos ficam doentes. Quer dizer, sofre toda a influência da mulher nesses 20 anos. E aí colocar a culpa na pílula? Não, isso é mito. Entendi. E o espermatozoide vai ficando mais fraco, por exemplo? Vai. Homem de 50, vai, 60 vai, anos vai. Que quiser engravidar uma mulher, é mais difícil por é causa... mais difícil. A partir dos 60. Mas por quê? Ah, também é a mesma coisa, né? A capacidade de formar, menos... de criar um óvulo é mais difícil pro testículo. O testículo também tá envelhecendo. Certo. Meu amigo, não tem jeito. O tempo é um ditador. Ele vai te encontrar. Um dia ele te encontra e você vai sentir o peso do tempo. Não tem jeito. Mas é a produção de menos espermatozoide ou de espermatozoides mais fracos? Menos e espermatozoides com defeito. É, mais espermatozoides com defeito. Mais espermatozoides com defeito. E aí pode também causar algumas... Pode, aumenta o número de abortamentos, aumenta o número de malformações também. Entendi. Pode causar. Mesmo esses manquinhos pode chegar até lá. Ah, é, né? Porque... E aí... Não tem concorrente mais forte, né? Exato. Então, mas é assim, é mais difícil, né? Porque como tem essa seleção natural, então é mais difícil desses... espermatozoides com problema chegarem até uma fecundação. Agora, a mulher não. A mulher ovula um óvulo. E esse óvulo é um óvulo de uma mulher de 40 anos. Então, é um óvulo já com problema. É um óvulo. Pode ser que não. Eu tenho mulheres 44 anos. A Cláudia Raia, por exemplo, 55 anos, então, engravidou. Foi quando que ela engravidou? Com quantos anos? 55. Caramba! Mas foi in vitro ou não? 55. Não. Não? Foi espontâneo. Nossa. E tem caso na literatura, mulher com 58, com 57, com 56, que mulheres que estavam na menopausa durante 5 anos engravidaram. Mas são mulheres... É que são casos muito raros. Exato. E a Cláudia Raia é uma mulher fora da curva. Ela Exato. Tem uma saúde. Ela se treina for bailarina, caramba, treina, faz aquela câmara hiperbárica, faz infusões de vitaminas, então é uma mulher especial, né? Não é qualquer uma. Entendi. Então, mas normalmente nós mortais, depois dos 40 anos de idade, engravidar conta é chega. Bem difícil. Conta chega, não tem jeito. E dizem ainda que o tempo é um, né? Nossa, o tempo
nossa, passa o tempo, a pessoa vai ficando melhor. Não, a gente fica pior. Não, a gente fica pior. Fala, Aline. A Fabi, Fabi tem uma pergunta aqui. Fala, Fabi. Vamos lá, Fabi. Doutora, uma dúvida. É mito ou é verdade que a pílula, ela ajuda as mulheres a engordarem? E também eu já ouvi isso daí também. E também se pode acarretar uma trombose? Olha, engordar é mito. Não engorda. Pílula não engorda. Que engorda sempre é milkshake, é coxinha. Hambúrguer. Ó a coxinha aqui, ó. Ó a coxinha, ó. Aí coloca a pílula. Aí, ah, é a pílula. Ah, que é a pílula, viu? Ó, ó refrigerante. Depois aí põe a culpa na pílula. É, tá certo. É, jujuba. Poxa, sobrou um pouco. É. Ainda bem que ele não comeu tudo, né? Exato. Ontem. Bom. Agora, qual foi a outra pergunta mesmo, Fabi? Desculpa. A trombose. A trombose. A trombose dá, sim. Bom, é o seguinte. É, altera para algumas mulheres o sistema de coagulação sanguínea. E algumas mulheres pode aumentar a chance, então, de ter fenômenos tromboembólicos. Mas não é só a pílula. O aumento de peso também dá. O sedentarismo também dá. O cigarro também dá. A idade avançada também dá. Então... se uma mulher, depois dos 35 anos de idade, mais cheinha, sedentária, fumante, tomar pílula, ela está procurando sarna para se coçar. Entendi. Aí é perigoso, né? Agora, se é uma menina de 15, 16 anos, magrinha, faz atividade, atleta, faz atividade física na escola, sai, faz balé e não fuma, não, essa menina pode tomar a pílula sem problema nenhum. O risco de você ter um fenômeno tromboembólico é muito maior na gravidez, por exemplo. Aumenta em 10 vezes e nem, ninguém deixa de engravidar por causa disso. Entendi. Gostou da resposta, Fabi? Obrigada. Vamos lá, tô me embananando com os microfones aqui, mas é o seguinte, ó, a Nilma, desculpa, a Ana Jesus, ela tá perguntando aqui se a alimentação de hoje em dia, cheia de hormônios, até que ponto influencia na formação corporal das crianças e desde o útero? Ah, sem dúvida. Primeiro, né? É verdade mesmo que os alimentos hoje têm muito mais hormônio tem do que... Tem muito mais. E outras coisas também. Fertilizante, tem muito fertilizante. É uma coisa... A gente come muito fertilizante. Então, para você minimizar isso, você tenta... É lógico que não é todo mundo que tem condições, mas você tenta sempre comprar alimentos mais orgânicos, né? Sem pesticidas, sem fertilizantes. Tentar evitar de tomar leite de vaca, por exemplo. Se você puder tomar leite de aveia, é mais caro. Mas por que leite de amêndoa? Qual é o problema? Ah, porque a vaca toma hormônio para engordar. O hormônio vem pela... Ela vem para engordar leite. O frango, por exemplo. Então, carne, frango, como é que você vai escapar também? É. Aí você vai para o peixe, aí o peixe tem mercúrio. Não dá, você vive num planeta aqui. Tudo que você puder, então, minimizar, viu, Ana? Melhor. Agora, você tem que fazer a lição de casa. Qual é a sua lição de casa? Primeira, atividade física. Então, a gente fala hoje do outubro rosa, né? Todo mundo fala outubro rosa, vamos fazer mamografia, detectar precocemente. Mas aí você já está com câncer, aí já foi. Então, vamos tentar evitar que ele apareça. Como que você evita? Fazendo atividade física, dormindo bem. Não, dormir, você não faz ideia. Você diminui em 5 vezes a chance de você ter câncer de mama. Fizeram uma pesquisa num hospital americano, que pegaram as enfermeiras. Ó, pesquisa simples. Sim. Vamos pegar as enfermeiras que dão plantão noturno e as enfermeiras que dão plantão diurno, de dia e a de noite. As que dão plantão à noite têm 5 vezes mais câncer de mama do que aquelas que dão plantão de dia. Ficam mais doentes, ficam mais. Quando pegaram Covid, ficaram muito mais doentes do que aquelas que estão plantando de novo. Porque acaba com o seu sistema imunológico o fato de você não dormir bem. E dormir bem é dormir cedo. Dormir cedo até as 10 horas da noite, 10 e meia no máximo. Você faz atividade física, você dorme bem e comer crucífera. O que é crucífera? Uhum. Brócolis, couve-flor, couve de Bruxelas e repolho. As crucíferas têm uma substância chamada indol-3-carbinol, que evita o homem de ter câncer de próstata e a mulher de ter câncer de mama. Olha só, meu filho adora brócolis. Então, arvorezinha. Mas isso é super saudável. Agora, filho, ele vê o pai. É. Vai te ver comendo essas porcarias, ele vai falar, opa, você não deixa ele. Você devia comer brócolis na frente dele. Nossa, filho, que gostoso, hein? Pega o sorvete. É isso aí. Fala, Lênis.
Ó, a Raíssa Marianne, que ela fez uma pergunta aqui, que é o seguinte, ela falou assim, ó, doutor, o senhor recomenda o pompoarismo para gravidez? Eu ouvi dizer que é bom. Nossa, pompoarismo para gravidez, essa eu não tinha escutado, não. Eu também não. Explica o que é pompoarismo, Lene. Cara, eu acho que é aquele exercício do músculo... Vaginal, né? Sei lá como chama, né? Que tem gente que até expele bolas de ping-pong pela xoxota, né? É, tem gente que... Não, exatamente. Tem shows na Tailândia que coloca uma banana dentro da vagina, corta a banana com a vagina e expele. Para! Cortada. Que perigo isso, gente! Nossa! De tanto que é treinado. E você aí? Pode escolher banana amassada ou banana cortada. É. Mas, mas tem a ver? O pompoarismo para. Tem a ver. E deve fazer. A mulher deve fortalecer a musculatura e deve fazer principalmente um alargamento. Quando você faz alongamento. Alongamento nada mais é que você está alongando mesmo suas fibras musculares, você se sente melhor depois do exercício físico. E quanto mais você deixar a vagina alongada esses tendões, a musculatura, mais frouxos, sim, menor a chance de fazer uma episiotomia, abertura do canal de parto para sair o nenê. É muito melhor. Então, pompoarismo e esses exercícios. Hoje existem fisioterapia especializadas para orientação de mulheres para parto normal. Existe um aparelhinho que chama-se Epinô. Epinô é uma bolinha, né? Ela coloca assim na entrada da vagina e ela vai apertando uma válvulazinha de ar e ele vai aumentando. Ele vai aumentando. Chega uma hora que ela não aguenta. Incomoda, ela frouxa. E aí ela vai acostumando, porque vai passar a cabeça de um nenê lá. Então ela vai acostumando com a frouxidão própria da gravidez, da musculatura, ela vai fazendo com que esse epinô ajude ela na hora do parto. Entendi. Então o pompoarismo realmente está muito indicado. É isso aí. Legal. Não só para isso, mas para um casamento melhor. Mas sem dúvida, isso mesmo. Pompoarismo depois que nasce também. Só quem já experimentou os efeitos de pompoarismo sabe o que, que é essa. Essa técnica maravilhosa. Legal. Talvez tailandesa, não sei, mas. É uma técnica. Eu ouvi histórias milenária, de peixe, de várias coisas que tiram lá da vagina, na Tailândia. Não sei se é verdade. Não é? Bom, não precisa ir longe, né? Vai aqui na penitenciária, você tira celular. É mesmo? Né? Coloca um celular, cara. Passa um celular dentro da vagina. Por isso que as mulheres têm que ficar de cócoras. É um absurdo. Nossa. Isso, né? Mas as mulheres têm que ficar de cócoras pra ver se não cai celular. É um maluco. Tá louco. Fala, Lene. Ó, a Elaine, ela tá perguntando o seguinte: mulheres que têm muita infecção na bexiga afeta a fertilidade? Fala em bexiga, eu vou fazer um xixi e já volto. Fala. Vai lá. Posso responder ou espera você? Bom, é o seguinte, não tem absolutamente nada a ver, quer dizer, é outro departamento, né? Apesar da bexiga, a uretra tá muito perto da vagina, você deve tentar procurar por que você está tendo tanta infecção na bexiga. Às vezes pode ser até uma bactéria na entrada da vagina, às vezes pode ser pós-relação sexual, às vezes pode ser porque você toma pouca água, isso pode acontecer. Às vezes pode ser porque você tem um cálculo renal, também pode acontecer. E não tem nada a ver com a fertilidade, absolutamente não tem. Se você tem muita infecção urinária, você deve procurar, então, um urologista. Agora, questão de fertilidade, são tantas coisas que você precisa individualizar, você precisa estudar o espermograma. Primeira coisa, o espermograma do marido. E aí, o marido já fez o espermograma? Primeira coisa. Segunda coisa, você precisa ver se tem passagem para o espermatozoide. Então, fazer um exame chato, que chama-se esterossalpingografia. Injeta-se um contraste dentro do útero, esse contraste é radioopaco, tira-se um raio-x para ver se tem passagem. Depois, vê a sua parte hormonal. Então, você vê que eu não falei nada de infecção urinária. Então, primeira coisa agora, se você está com esse problema de infecção urinária, urologista. Se está com problema de dificuldade para engravidar, um especialista em fertilidade. Oh, a Michelle também, o senhor falou sobre o espermograma, né? A Michelle está falando aqui sobre a mortalidade dos espermatozoides com relação à infertilidade masculina. Hã?
mortalidade de espermatozoides. Às vezes acontece, dependendo, o homem, às vezes, ele, dependendo da profissão que ele tem, dependendo do que ele come, mais uma vez, a comida, se ele é sedentário, se ele fuma, se ele bebe, isso altera também a formação de espermatozoides. E pode aumentar o número de espermatozoides mortos. Então, existem algumas vitaminas, algumas orientações que pode dar para melhorar essa mortalidade e a mobilidade. A mobilidade do espermatozoide também é super importante. A má formação de espermatozoide, isso tudo. Falavam muito de andar de bicicleta. Tem a ver? Ou se tem. É mesmo? Andar de bicicleta, cozinheiro. Por quê? Ah, fica. Fica lá fritando. Esquentando lá no negócio. É mesmo, por causa da temperatura? Aumenta a temperatura, a batida. É cavaleiro, andando a cavalo. Sei. Também pode bater. Caramba. Isso pode alterar. Ator pornô? É, ator. Ele falou de bater, né? Eu já pensei, pô. Cara, eu admiro você, ator pornô. Isso é uma profissão que é foda, né, cara? Pô. Então a profissão é muito. Fala aí, Lênis. Ah, a Fabi tem uma pergunta aqui também, ó. Grande Fabi. Doutor, eu acho que não é normal você ter dor durante o ato sexual, né? Então, mas tem algumas mulheres que sentem. O que elas podem fazer para evitar isso? Bom, pode ser por falta de lubrificação? É, relação sexual foi feita para dar prazer. Exato. Não foi feita para dar dor. Se tá dando então, dor, alguma coisa. Alguma coisa tá alterada. Exato. Essa dor pode ser na entrada da vagina ou pode ser batendo no fundo. Se for na entrada da vagina, pode ser que ela contraia, ela não fique à vontade com a relação, não tem intimidade suficiente com o parceiro, ou ela sofreu um trauma, enfim, existem várias razões para ela fechar, é músculo. Ou não teve então preliminares suficiente. Exatamente, então existe, pode ter uma secura vaginal e ela ter dificuldade. E pode ser uma infecção, uma inflamação ali na entrada da vagina, ela pode ter dificuldade, pode ter dor também. E no fundo, pode ser um mioma, pode ser endometriose, pode ser um cisto no ovário, pode ser uma infecção pélvica. Então, precisa ser examinado. Existem várias causas, mas dor não é normal. Eventualmente, você sentir uma dor, dependendo da posição que você está, isso é normal, porque a vagina fica em contato direto em cima com a bexiga, embaixo com o intestino. Então, se o intestino está cheio e o pênis bateu no intestino, você pode sentir um incômodo. A mesma coisa acontece na bexiga. Você pode sentir um incômodo se o pênis bater na bexiga. Mas, você mudando de posição, isso deve desaparecer. Agora, se não desaparece, precisa procurar ajuda. E esse mito do pênis maior vai dar mais prazer? Tem esse lance que você falou, 7 centímetros só? Então, tem 7 centímetros. Mas a vagina se acopla ao tamanho do pênis que for. Você vai passar uma cabeça ali e ela se amolda para passar uma cabeça. Então, quer dizer, essa coisa de falar assim, o cara é mais macho, ou é mais viril, ou dá mais prazer para a mulher porque ele tem um pênis maior, isso é uma besteira, isso de jeito nenhum. Às vezes até incomoda. Para a mulher é até ruim, porque bate no fundo, até incomoda, é pior. Agora, se for muito pequeno e fino, aí pode dar problema. Aí pode atrapalhar, né? Mas veja, é o que eu falei. É só aquele tercinho que ela sente. É. Então, aquele tercinho tem 2 centímetros, 3 centímetros no máximo. Então, não tem homem que tem só 3 centímetros. Tem um pouco maior, pronto, já satisfaz a mulher. 5 centímetros já está bom. Agora, a relação sexual não é só genital, né, gente? Claro. Não é só pênis e vagina. A relação sexual é tantas outras coisas. É cabeça, é afinidade, é admiração, é prazer, é outra coisa. Não é só isso, não é? É muito mais complicado que isso. Fazer uma pausa nas dúvidas, doutor. Eu quero saber da tua formação, né? Desde criança, queria ser médico, que queria ter essa especialidade. Cara, como que olha, foi? É engraçado porque quando eu era pequeno, eu tinha um pediatra que eu adorava ele, Dr. Jaime Abovski, tanto que eu lembro dele até hoje. E ele ia na minha casa, via meus irmãos, eu tinha mais 2 irmãos, e ele me examinava. Meu pai admirava muito ele, minha mãe gostava muito dele, ele era médico de todos os meus primos. Então eu admirava, eu achava ele o cara. Falava, puta cara legal, isso aqui. Falei, pô, eu vou ser médico. Você, esse por cara. Por causa da admiração. É engraçado, na vida você tem que ter referência, não tem jeito. E eu sempre tive
referências. Eu sempre olhei, quando eu entrei na residência médica, hoje eu estava até falando com uma paciente, ela era paciente do professor Laudelino de Oliveira Ramos. E ele era um livre docente, na época ele tinha uns 50 anos, 55 anos, no Hospital das Clínicas, e ele era a minha referência. Então, eu olhava para ele e falava assim, putz, eu quero ser esse cara, eu quero, sabe, eu quero ter o consultório que ele tem, eu quero ter... não invejava, não era inveja, era admiração mesmo. E eu ajudava eles nas cirurgias, então desde pequeno eu quis ser médico. Entrei na faculdade em Catanduva. Eu prestei 10 faculdades. Fui entrar exatamente naquela mais longe. Então, 400 quilômetros para ir, 400 quilômetros para voltar. Ia todo final de semana. Eu nasci em São Paulo, sempre morei em São Paulo. Meus amigos eram de São Paulo, minha família é de São Paulo. E eu ir para uma cidade interior pequena, Catanduva era pequena, quente, muito quente, lá no norte lá do São Paulo. Eu ia e voltava, eu acho que eu não me lembro de passar um fim de semana em Catanduva. Então, sexta-feira eu vinha e domingo voltava lá para Catanduva. Passava a semana e voltava. Aí eu fui me transferir para Mogi das Cruzes, depois de 2 anos. Aliás, ontem eu fui dar uma aula lá em Mogi das Cruzes. E o pessoal de Mogi das Cruzes gosta de você, viu? Eu fiquei mesmo? Eu falei que eu vim aqui hoje, todo mundo... Mogi, não acredito, assisto ele, adoro. Pô, que legal. Muito legal. E aí me formei em Mogi. E aí entrei lá no Hospital das Clínicas, aí acabei abrindo meu consultório, foi indo e estou aqui. Um dia tocou o telefone. Isso que eu ia perguntar, como foi essa entrada para a televisão? Para a televisão, essa foi engraçada. Um dia tocou o telefone, era do Hospital Albert Einstein. Doutor, é o seguinte, aqui é do Einstein e tal, nós estamos com uma solicitação da Record, eles querem uma indicação de um médico para responder sobre pré-natal. Tá. E aí eu falei, as dúvidas sobre pré-natal? Ah, pois não, tal. Posso dar o telefone do senhor? Eu falei, pode, sem problema. Ah, o senhor era o próximo na lista e tal. Depois eu fiquei pensando. Eu falei assim, eu acho que não era o próximo na lista. Eu acho que era o último da lista. Ninguém tinha aceitado. E eu aceitei. Porque naquele tempo ninguém ia na televisão. Era o Drauzio que ia na Globo. É. Era o Jairo Bauer na MTV. Exato. E eu comecei com uma apresentadora que estava começando um programa chamado Note a Note. A apresentadora era Ana Maria Braga. Olha só. A Ana, ela tinha vindo das revistas da Abril. Ela era chefona lá da Abril, do marketing, diretora de marketing lá das revistas femininas. E ela entrou nessa empreitada, nesse desafio, e começou a fazer esse programa. E se deu muito bem. E era muito legal, porque era um programa que pegava a tarde inteira e não tinha muita pauta. Então ela ficava enchendo linguiça. Mas doutor, me conta como foi o final de semana. Foi tudo bem. Nasceu alguém no final de já semana? Já tinha o Louro José ou não? Ainda não. Oh. O Louro José era um garoto do palco. Ele fazia palco. Ele que falava, agora entra você, agora você aqui, aqui. Não sei como é que chama, tem um nome isso aí. Esse rapaz, essa pessoa que trabalha no palco da televisão. E aí, nessa época da Record, ele não estava ainda. Ele, depois a Record, ela renovou o contrato, modificaram o cenário, deram um gás, porque aí começou a ganhar dinheiro, o programa começou a ir muito bem. Aí que ele entrou. E aí, num dia, ele brincando lá com a Ana Maria, que apareceu o Louro José, brincando com um bichinho, não sei o quê. Ela que sacou, falou, pô, meu, você tem talento pra isso. Sem boneco, sem nada, fazendo vozes? Não, com boneco. Já com boneco. Com um bonequinho, brincando assim. Sim. E aí, já botou então um boneco. Então, ele fazia isso pra plateia, pra animar a plateia, pra brincar ali. Sim. Na hora que tava fora do ar. Então, ele falava com aquela vozinha dele lá. Sim. E aí ela que teve essa sacada. A Ana Maria é uma mulher muito inteligente, muito rápida. Ela se deu muito bem na televisão. Foi ótimo. Uma amigona, uma querida. Então você viu o nascimento do Louro José? Então. Do Louro José. Aí a Ana Maria foi para Globo. E aí a Claudete Troiano ficou na Record. E eu fiquei lá.
E eu fazia muito a rádio também, Rádio Bandeirantes. E na Rádio Bandeirantes tinha a Sul América, tinha a Alfa, tinha... Cada salinha era uma rádio. Tinha a Band News, sim, tinha a Band AM. E eu ia na terça-feira de manhã e fazia boletim para um, boletim para outro. Entrava no ar na AM, entrava com o... Poxa, como é que ele chama? Caramba, que ele morreu no desastre de helicóptero. O Boixá, querido Boixá. Então eu entrava com o Boixá. Então era muito gostoso essa coisa de rádio. E no consultório, né? Trabalhando no consultório, só saía do consultório para fazer esses programas. Porque eu achava, Vilela, que acho até hoje que na época que não tinha internet, fazia um trabalho social. A gente tinha cartas lá de ouvintes que a mulher ia ser operada no dia seguinte de mioma e ela não sabia o que era mioma. Poxa. Ela não sabia o que era câncer. Ela achava que era um câncer. Ela achava que podia morrer na cirurgia. Não sabia o que iam fazer com ela. Então, se explicar isso para uma mulher... Então, quando eu passava no hospital e encontrava uma faxineira e ela falava assim: doutor, o senhor me ajuda tanto, nossa, eu aprendo tanto com o senhor, muito obrigada, eu tive um problema aí, escutando o senhor falar, aquilo me aliviou tanto. Porque não tinha internet, cara, era uma loucura. E foi aí que entrou o Bem-Estar da Globo, nesse vácuo. Porque a sede sobre assunto de saúde, todo mundo tem. Todo mundo quer ouvir falar sobre diabetes. É estranho, né? Porque hoje em dia é natural a gente ver isso na televisão, mas antes não tinha mesmo. Não tinha. É. Os caras olhavam para mim nos hospitais, meio de lado. Assim, falava, ih, olha lá, okay, o charlatão aí. Olha, falar na televisão é charlatão, né? Charlatão. O médico mesmo tá no hospital. Por conduta médica, nunca fui chamado no CRM, mas por ter ido na televisão, eu ia toda semana lá. Não, os conselheiros lá. Mas era um trabalho social, era uma maneira do povo, do povo mesmo, da pessoa mais simples, se educar, aprender alguma coisa. Aprender sobre essa coisa da vagina é interessante. Sabe, você às vezes pegava certas coisas e mudava a vida de uma família, mudava a vida de uma mulher. Ela falava assim: pô, eu tenho muita dor na relação sexual, caramba. Eu vou ver, que é isso, meu? O doutor também tem razão, não é normal. Eu vou ver. E aí resolve uma coisa dessa, ela sofrendo lá quietinha, em casa. Então, é uma época que eu nunca estudei tanto, porque a responsabilidade era muito grande. Então, doutor Zé Bento, olha, nós vamos falar sobre corrimento. Então, putz, eu ia estudar. Já sabia decor, tudo, mas eu ia estudar para ver se tinha alguma coisa nova que eu poderia falar, que eu poderia comentar. É uma responsabilidade muito grande. Putz, né? Precisa ter um jogo de cintura também que eu vou te falar, viu? Então, quando o apresentador levanta e vai fazer xixi, deixa comigo que arraso aqui. Segura, né? Tem que segurar. Segura mesmo. E tem história de bastidor, assim, de alguma coisa que aconteceu, alguma pergunta, alguma coisa que... Não, tem uma história muito engraçada. Eu estava no Einstein com uma paciente, ela estava em trabalho de parto, mas estava no início de trabalho de parto. Aí eu trabalho como obstetriz, uma enfermeira obstetriz. Falei assim: olha, Denise, é o seguinte, eu tenho agora a Record, é o Note a Note. Então você segura a onda aí, qualquer coisa você me liga, né? Tá aqui o telefone, não tinha celular. Tá aqui o telefone lá da Record. Telefone fixo. Telefone fixo. Tá bom? Tá bom, mas vai segurando aí a onda e tal. Ah, tá bom, vai tranquilo. Não, tá no início e tal, tudo bem. Aí tinha televisão na sala de parto. Já até imagino, Lene. No canal 7. Desesperado. Na Record. Ei. É ao vivo? Como assim? Como assim? Porra. O que que ele tá fazendo lá? Ele falou assim: não. Não, isso aí é gravado. É gravado. Gravado nada. Ele tá com a... Olha a gravata dele. É a mesma gravata. É a mesma gravata. Não é nada. Ai, caramba. Pelo amor de Deus. E se nascer agora... Que desespero da mulher. Delito lá. Doutor, é melhor você voltar, viu? Porque ela viu o senhor na televisão. Falei: porra, Denise, muda de canal, né, cara? É só mudar de canal. E deu tudo certo no final. Deu tudo certo. Deu tempo. Ela falou assim: doutor, o senhor tava lá, né? Na televisão.
Eu falei, na televisão? Não, será? É, o quê? É, só tava lá, viu? Não, mas eu sabia que ia demorar. Fica tranquilo, isso vai demorar. Essa foi ótima, ótima. Então, tem cada caso dessa de televisão. E é gozado que você fica reconhecido, né? É. E as pessoas, às vezes, param na rua, querem tirar fotografia. Eles falam o quê? Doutor Zé Bento. Não, fala doutor Zé Bento. Puxa, assisto tanto o senhor. Posso tirar uma foto com o senhor? E é engraçado porque... Mais mulher ou homem e mulher? É mais mulher. Mais mulher. Agora, é gozado que você fica... Porque eu sou médico. Eu não sou um artista. É. Mas existe essa confusão. O fato de eu aparecer na televisão, as pessoas acham que eu sou... engraçado. Um apresentador que fala sobre algum assunto. Não, o mais engraçado é você terminar a consulta e a doutor, posso fazer um último pedido? Eu falei, o quê? Posso tirar uma foto com o senhor? Ah, que susto. Aberto lá, ela. Já pensou? Não, teve uma. Essa foi muito engraçada. Eu tava na fila do check-in. Aí eu cheguei, botei o passaporte. Ela olhou para mim e falou, doutor Zé Bento. Eu falei, é. Aí ela assim, poxa, que bom que o senhor está aqui. Eu tô com uma dúvida. Será que o senhor... Porque elas me conhecem. E elas têm afinidade comigo. Elas têm confiança. Mas eu não conheço ninguém. Eu tô lá só olho na câmera de televisão. Mas elas têm... Então, ai, que bom que o senhor está aqui. É o seguinte, eu uso aquele anel vaginal como contracepção. Mas na hora da relação, eu tiro o anel, porque atrapalha um pouco na relação. Eu tiro o anel, deixo do lado. Quanto tempo eu posso deixar do lado sem mexer no anel para colocar? Aí quando eu olho para trás, assim, todo mundo na fila olhando para mim, assim, falando, vou ver o que ele vai responder. É. Pô, tu fiquei interessado nessa também. Até uma hora. Até uma hora pode. Se durar mais do que uma hora, é melhor colocar o anel, minha filha. Aí tudo. Ah, ótimo. Ufa. Ufa. Não, muito engraçado. Tem perguntas muito estranhas já te fizeram assim? Lembra? É, assim, de sopetão? É. Ah, tem, viu? Tem uma. É, como que chamava aquele programa da Bandeirantes? Era um programa meia-noite. Que era um cara fortão, de bigode, que chamava ele de Leão. Ah, sei, é o Gilberto Barros. Gilberto Barros. Então a gente tinha um programa lá agora, o doutor Zé Bento vai falar, responder sobre dúvidas de sexualidade. E fala, tá bom, tá. E aí, putz, era cada pergunta cabeluda. Então, aí tinha uma pergunta assim: doutor, quando eu vou fazer sexo oral, chega uma hora que eu sinto muita náusea. Mas não é sempre. E o que eu posso fazer para minimizar isso? Eu falei assim: olha, o que acontece. Ele falou: não, não responde. Vamos. Para. Porque o Ibope devia estar bombando. Sim. Por exemplo, vamos para o intervalo. Daqui a pouco você volta. A gente tem na boca o palato duro, o palato mole. Qualquer coisa, você colocar o dedo no palato mole, você vai sentir náusea. É a mesma coisa. Então, só fala para ela: ó, escuta, não vai até o fundo, né, minha querida? Vai até o palato duro. Exato. Que aí você não vai sentir náusea. Então, você vê, são certas coisas, é engraçado, porque como a pessoa tem a barreira da televisão, ela não consegue perguntar isso para o médico. Ah, cara a cara. Mas com a barreira da televisão, ela fala outro nome: olha, aqui é a Fabi. Eu tô. Fabi de Osasco, viu? É. Amiga da Fabi. Uma amiga da Fabi, eu tenho uma dúvida aqui. E aí elas perguntam. É. Então, sabe, eu me senti assim. É muito gostoso essa responder essas perguntas, porque eu tenho certeza que ela morria de vontade de saber isso aí, mas não tinha para quem perguntar, caramba. Tem alguma explicação, então, e tem explicação. Tudo tem, né? Fala, Lênis. Ó, tem uma pergunta aqui da... Deixa eu achar aqui onde que ela tá. Aqui, ó. A Gisele Lima, ela tá pedindo para falar sobre a violência obstetrícia. Nossa.
Como assim? Então, essa violência obstetrícia é a episiotomia que nós falamos aqui. Episiotomia é aquele corte que se faz para dar passagem pro concepto. O neném está nascendo. Tá. Tá nascendo. Aí não consegue. Não consegue. Força, força, força. Ele não vai, não vai, não vai. O que você vai fazer? Meu Deus. Não tem jeito. Você tem que abrir aqui um pouquinho. Tem que dar uma cortada. Tem que dar um pique. Porque senão vai estourar toda. Porque o nenê vai passar. Entendi. De alguma maneira ele vai encontrar de passar rasgando, e rompa. Vai rasgar tudo. Então, sabe, deixa pro médico. O médico que resolve. O médico porque que tem vai. Porque tem um movimento contrário aí? Tem um movimento contrário, sabe? De ficar, não, mas não pode fazer sempre. Eu concordo que não pode aí fazer depois sempre. Depois dá ponto e tem depois uma recuperação. Dá ponto, tem uma recuperação, acabou. E volta, agora, volta a ficar igual, assim. Volta a ficar igual. Tá. Agora, a mulher precisa se preparar. Se não quer ter episio, então vá se preparar. O quê? Ah, mas por que que a Índia não faz episiotomia nos partos dela? Mas você já viu a Índia conversando? Elas conversam de cócoras. Você já viu a Índia lavando roupa? Ela bota na máquina de roupa? Não, elas isso ficam... faz diferença. Lógico. O corpo dela é mais preparado. É completamente diferente. A vagina dela, o períneo dela é completamente diferente. Agora, chega, pega uma menina. Uma menina toda magrinha, academia... Aí, para descer o vidro, aperta o botão, para sempre nessas cadeirinhas aqui gostosas, não sei o quê. Não, não tem jeito. Outro dia eu fui num hotel, no vaso sanitário do hotel, acende luz embaixo. Nossa, é uma danceteria, então. Podia ser. Só faltava tocar a música. Toma show. Não. Né? Ele fica até... Você aperta um botão... É, bom, esquenta. Lá no Japão, assim. Os caras que foram no Japão falaram que tem essa privada. Que esquenta, esfria, joga aguinha direto. Ai, tem uma mira laser. É isso mesmo. É isso aí. Vai lá no olho, Lenny. Daquela que você. Ai, você sabe? Quando... Totó. Chama Totó. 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 Putz, e custa caro esse negócio. Entendi. Então, a mulher senta nesse vaso sanitário. Usa esse vaso sanitário. E depois você quer que ela tenha o evacua uma melancia? Putz, não dá, né? Não dá, não dá. Então, calma lá, né? Agora, eu acho que também tem exageros. Então, às vezes, exemplo, não precisa e faz? Exato. Então, por exemplo, ligar a ocitocina, o soro, para começar a ter contração, porque o médico está atrasado, quer ir embora. Ah, tem então, isso? Tem médico que faz isso? Para adiantar? Tem de tudo, né? Isso eu acho que é uma violência obstétrica. Mas aí, o que que a mulher deve fazer que está grávida? Pergunte para o médico como que são os partos dele, se demora, se ele tem uma obstetriz. Isso é muito bom, você ter uma obstetriz, porque obstetriz fica lá enquanto você vai num programa de televisão, por exemplo, entendeu? Ela fica lá do lado, é responsável. Mas ela não faz o paciente. Parto. Não, não faz o parto. Faz, eventualmente, pode até fazer, se precisar, mas não faz o parto. Ela está lá para acompanhar 8 centímetros, 9 centímetros, doutor, volta, vou ir logo, porque está nascendo. Entendi. Entendeu? Então, violência obstétrica precisa evitar o exagero, e né? Esse porque mito senão... do que o parto, a cesariana é menos natural e pode ser prejudicial, também não existe mais. Não, o melhor é parto normal, sempre. Sempre que puder. Sempre que puder fazer o parto normal. Espera. Tá. Espera que nasce de parto natural, de parto normal, de parto vaginal. Entendi. Agora, se é um neném muito grande, está passando a data, não está entrando em trabalho de parto, o médico sabe, depois chega a 40 semanas, 41 semanas, a cabeça está lá em cima, nem encaixou, não está forçando, o colo está grosso, faz cesárea que é melhor. Entendi. Fala, Aline. Ó, tem uma pergunta geral aqui, doutor. Opa. Pediram pra, na verdade, é para falar sobre o sexo anal. Ué! Epa, mas já... tem a ver? Pessoal, você viu como eu gosto desse vamos assunto? Vamos lá, vamos ver se tem a ver, né? O problema do sexo anal é a contaminação. Cadê a pergunta? Não, na verdade, pediram para falar sobre o sexo anal. Pediram? Pediram. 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 Lene. Um amigo dele pediu. Não foi. Lene. Eu botei minha cara a tapa porque eu quero proteger a pessoa que. Tá bom, então tá bom. Tá bom. Bom, sexo é sexo. Isso tem que ser decidido a dois. Se for prazeroso, pode ser sexo oral, pode ser sexo vaginal e pode ser sexo anal. Sexo verbal.
Sexo verbal. Não é? Sexo verbal. Oh, pela pelo celular. Oh, até pode. A música do Legião. Sexo verbal. E você pode ter sexo anal? Tem alguma contraindicação? Absolutamente nenhuma. Nenhuma. É, mas você tem que se proteger porque você pode se contaminar. É uma região que tem... Primeiro, não tem lubrificação, então sempre usar um lubrificante. E segundo, tem bactérias, bactérias de fezes. Então isso aí pode então acabar dando uma uretrite, uma prostatite. Então você tem que usar sempre camisinha. O esfíncter do ânus, ele tem duas portas. A porta saída, que dá para fora, que essa você controla. A porta de... interna, você não controla. Tá. Você não controla. Você não tem como você controlar. Então, quando você for ter sexo anal, você não pode ter penetração logo de cara como é na vagina. Não pode. Você tem que ir devagarzinho até a entrada interna relaxar, aí você tem a penetração. Porque senão você vai acabar machucando a parceira. Ou o parceiro. É. Fala, Lene. É, um abraço. Um abraço pro Paquito aí. É, quer dizer. Tá bom. É, a Fê Gomes, ela pediu para o senhor falar sobre a diferença da adenomiose e da endometriose. Muito bom. Dá aí a caneta. Vamos lá. Vamos mostrar aqui. Muito boa pergunta. Muito boa pergunta. Esse aqui é. Deixa eu ver, só desenhar aqui. Como é que eu desenho para os pacientes? Ó? Eu faço assim, assim. Essa aqui é a cavidade uterina. Esse aqui é o útero. Bom, tá aqui. Esse aqui é o útero, certo? Certo. O que é endometriose? Aqui é a tuba uterina. Aqui é o ovário. Pronto. E essa aqui é a tuba. Endometriose é quando o endométrio, essa camada interna do útero, que descama todo mês... que chama-se menstruação, vai sair e vai sujar o absorvente aqui externo. O problema é que o útero, ele é uma bolinha de músculo. Então, ele contrai. Quando ele contrai para expulsar esse endométrio também vem aqui para cavidade abdominal. Aqui é fechado, ó, cavidade abdominal. E cai o sanguinho aqui. Isso acontece em todas as mulheres. Tá. Todas as mulheres, então, acontece isso. Só que o sistema imunológico vai lá, opa, esse sangue aqui, vamos limpar. E vem uma vassourinha, tchu-tchu-tchu-tchu-tchu, e limpa. 20% das mulheres não conseguem limpar totalmente, 15 a 20%. E aí isso aqui gruda, começa a criar, então, um processo inflamatório no ovário, na trompa, no intestino, na bexiga. Isso, então, chama-se endometriose. O que, que é adenomiose? Quando esse endométrio começa a entrar para dentro da musculatura uterina. Isso chama-se adenomiose. Dói pra caramba. É um processo inflamatório aqui. Aumenta o tamanho do útero. Aumenta o fluxo. Como a endometriose, aumenta o fluxo, aumenta a dor durante a menstruação e é a maior causa de infertilidade. Muitas vezes a gente diagnostica endometriose quando a mulher vai tentar engravidar e não consegue. Agora você já sabe o que é endometriose e adenomiose, ó, Vilela. Então... Tranquilo, né? Deu para entender, né? Adenomiose é uma endometriose, Fabi, interna. E essa endometriose externa. Então, quando a mulher, por exemplo, a Fabi fala assim, ah, eu tenho cólica, não sei o quê. Cuidado. Cuidado. Porque a endometriose é uma doença engravescente. Ela vai aumentando. Aumentando. Por que vai aumentando? Toda vez que você menstrua, é mais sangue jogado para dentro da sua barriga. É mais sangue que pode grudar. É mais sangue que pode inflamar. Então, você tá com esse sinal, poxa, vamos suspender a menstruação para ver como é que eu fico. Suspendeu a menstruação, eu fiquei bem? Então é danada, é endometriose mesmo. Faz um teste terapêutico. Porque o diagnóstico é só olhando. É só você olhando, fazendo uma videolaparoscopia que você vai diagnosticar. Entendi. Fala, Linus. Oh, e tem uma última pergunta aqui da Janaína. Ela está falando o seguinte aqui. Ó. Mulheres que fizeram fertilização in vitro entram na menopausa mais cedo, visto que no processo da FIV...
a indução da ovulação faz ovular em média 15 a 20 óvulos por ciclo. Qual é o nome dela? É a Janaína. Janaína, boa pergunta, Janaína. Boa pergunta. Mas não acontece isso. Por quê? Você viu o que ela falou, Janaína? Então, a mulher ovula uma vez por mês. Certo. Se a mulher vai fazer fertilização, estimula o ovário, ela vai ovular 10 vezes, 15 vezes. Mas esses óvulos que a gente estimula na fertilização são óvulos que iam atrofiar. São óvulos recrutados naquele ciclo. Então, você ia perder esses óvulos. De qualquer maneira, você ia perder. Então, a gente pega esses óvulos, consegue salvar esses óvulos e levar para o laboratório. E agora, a quantidade de óvulos suas permanece a mesma, não mudou nada. Você lembra que eu falei quantos são recrutados por ciclo? 800, 1000, 1000. A gente tira 10, 15. Quer dizer, você não perdeu nada. Isso eu não sabia. Fala, Aline. Aqui, que foi? Fala, Fabi. Tem Fabi. A última. Doutor, o que o senhor acha sobre o coletor menstrual? Sensacional. O coletor menstrual? Puxa, devia ter trazido aqui. O coletor menstrual... Sei qual que é. Um negócio que coloca lá no fundo. Isso, exatamente. Tem um formato. Qual que é o formato Muito dele? Muito bem sacado. O formato dele é assim, ó. Ele tem uma coisinha assim e aí ele faz uma... Parece um chapéuzinho. Assim. Ah, tá. É um cálice, você, né? Puxar, é. Você puxa por aqui, né? É. Você coloca, se aperta, introduz, entra vaginal. E aí ele abre... E ele se acopla aqui ao colo do útero, tá. Acopla direitinho aqui e pronto, ele coleta, por isso que chama coletor, ele coleta todo o sangue menstrual. Cada 3 horas, a menina vai no banheiro, tira, lava e coloca de novo. Tá. Terminou a menstruação, ela lava e guarda. Pronto. Depois voltou a menstruar, ela pega, coloca. Então é super higiênico, é super ecológico. Né? Quer dizer, você não está jogando aquele monte de absorvente nos rios, no lixo. E é muito, muito, muito interessante. É bem legal. Antes do absorvente era o quê? Toalha? O que toalhinha, tava? Paninho. Nossa. Paninho. E lavava e secava, deixava um monte. Então você passava nas casas, no sol, ficava os paninhos pendurados no. Assim, pela quantidade de paninho, você fala que aqui moram 3 mulheres, aqui moram 5 mulheres. Nossa, aqui mora bastante mulher, olha quanto paninho. E tem esse lance mesmo de mulheres que convivem. Elas vão ajustando o ciclo menstrual. Tem. Cara, por que isso? É incrível, que né? Que doido que a natureza quer. É a natureza. Por quê? Porque elas Bluetooth? Não. Não é? Como que sabe? Não é? Que doido, cara. É que nem quando você assiste um jogo de futebol e o cara toma uma bolada no saco que você sente em casa. Ai! Né? É Bluetooth que passa a dor. Como que é? Acontece que a natureza... existiam várias mulheres que estavam numa aldeia, né? numa caverna, né? Os nossos ancestrais. E elas concorriam pelo macho. Então, elas menstruavam na mesma época porque elas iam ovular também na mesma época. Então, lembra que eu falei que a mulher na ovulação fica mais bonita? Sim. Então, é isso que elas usavam, então, para chamar a atenção do macho, é a ovulação. Certo. Então, ela ovulando sempre na mesma época, vai acabar menstruando na mesma época. É uma concorrência entre outras mulheres. Nossa. Então, na verdade, quando elas estão menstruando na mesma época, elas estão concorrendo o macho que está ao redor. Isso acontece muito com mulheres que trabalham juntas, mulheres que moram juntas em casa, então mãe, filha. Sim. Porque naquele tempo não tinha mãe, filha, claro, tia, claro. Tudo como animais. Exato, né? Exato. Não tinha. Olha, mas é por causa disso, é a concorrência. Que interessante. Foi, Helene? Aqui foi. Doutor, tem mais alguma questão? Fica à vontade aí. Não, que você lembra? Poxa vida, queria só agradecer demais, então, poxa, hein? Que papo muito esclarecedor. Bom, muito legal, papo diferente do de ontem, hein? Total, total. Não, já tivemos aqui também um proctologista também, que foi um papo absurdamente bom também. Então. O Fernando Lemos. Exatamente. Então agradecer demais. Mas falamos de rachadinha, já que. Rachador. Por essa eu não esperava, Helene. Nossa. Vou convidá-lo pro churrasco de novo. Exatamente. Já tá convidado no churrascão, doutor. Mas eu sempre termino o papo fazendo 3 perguntas contigo. Vamos não, não vai ser diferente. Olhando para trás na tua vida, qual foi o momento mais difícil, assim? Ah, um momento mais difícil. Ou da carreira, ou da vida, né? É. Às vezes mistura muito. Né? O momento mais difícil de um obstetra é um óbito fetal intraútero.
É a coisa mais triste que pode ter. Teve um caso, isso eu nunca vou esquecer, uma coisa impressionante. Eu lembro da hora que a obstetriz me ligou e falou que não achava o batimento cardíaco do nenê. A gente tinha marcado a cesárea para de manhã cedinho. Certo. Eu a vi na noite anterior, estava tudo ótimo. Normal. Esposa de um colega. Estava tudo normal, perfeito. Quantidade de líquido amniótico, nenê tamanho ótimo. Sem problema nenhum. Mas aquilo que nós falamos, colo grosso, estava lá em cima. Falei assim, olha, não dá parto normal, vamos fazer a cesárea amanhã. Tá bom, que horas? Amanhã cedinho, tá bom? 6 horas? 6 horas, tá bom. Então, ela acordou de madrugada, chamou o marido, falou, o que foi? Nossa, mas tá mexendo muito, nenê, tá? Não para de mexer. Ah, isso é bom sinal, dorme aí, daqui a pouco nós vamos pra maternidade. Fomos pra maternidade, 4h30, 5 horas da manhã, fomos pra maternidade. Chegou lá, sem batimento. E aí a obstetriz me ligou, putz, eu fui correndo, eu morava perto do Einstein, fui correndo pro Einstein, ainda peguei eles no ultrassom, sem batimento. Sem batimento, cara, sem movimentação. Qual que é a explicação? Nós fizemos todos os exames. Tinha um circular, né, de cordão, que parecia ser, é a única explicação, era esse circular. Um enforcamento assim? É muito difícil. 25% dos nenês nascem com circular no cordão. Ah, é? Tem parto normal que o nenê nasce com circular de cordão. Sério? E vem por baixo. Entendi. Porque o cordão é grande, normalmente. Mas esse aí acabou se enforcando. Provavelmente, na hora que ela acordou, que ele estava mexendo muito, ele estava se enforcando. Entendi. Então, isso aí, para um obstetra, é terrível. Isso é engraçado, né? Obstetrícia, que eu estava falando, é uma especialidade fantástica, alegre, feliz. A gente trata com nascimento de uma família. Mas esse, quando acontece desgraça, aí também vem a cavalo. É outro negócio, né? São as aventuras de um obstetra. Não tem jeito de você deixar ele passar. Segunda pergunta tem a ver com isso, né? Iremos morrer um dia, mas esse momento, espero que demore muito tempo para nós, mas esse programa vai ficar para sempre aqui. Então, para o pessoal que voltar daqui 293 anos, para querer saber quais seriam suas últimas palavras, seu epitáfio, doutor. Olha, pensei muito nisso. Eu vi vários podcasts seus e eu escreveria no meu epitáfio, valeu a pena, sabe? Valeu a pena. Mas depois o e ou não? Valeu a pena, valeu a pena. Eu acho que eu botaria o faz parte. Valeu a pena, Adorei. Ah, é uma aventura, né? Viver é uma aventura, altos e baixos, mas é uma coisa que vale a pena se viver. E eu escreveria, valeu a pena no meu epitáfio, sem dúvida. Maravilhoso. E a terceira pergunta é, deixa uma dúvida, algum questionamento que você tenha ou que já teve pra gente. Por que que é tão curta essa vida, né? Isso, se valeu a pena, pô, não pode ser mais um pouquinho. O cara queria 100 anos a mais. É verdade. 100 anos. Uma vez eu conversando com um colega, ele trabalhava com pacientes terminais. E todos os pacientes terminais dele, nunca nenhum falou assim, putz, eu queria só mais um pouquinho de vida para eu comprar mais um apartamento, para eu comprar aquele carro, para eu fazer aquele loteamento. Nenhum fala isso. Não. Todo mundo fala assim, eu queria mais um tempinho para ficar com as pessoas que eu amo, com meus filhos, com os meus netos, queria dar um abraço, queria dar mais um abraço na minha filha. Então, é isso que vale. Então, não deixa chegar a esse momento e faz agora. Agora, vai. Liga para quem tem que ligar, abraçar sua filha, vai abraçar sua namorada, sua mulher, sua esposa, vai dar um beijo nela, dá um beijão agora nela. Exato. E fala assim, ó, doutor Zé Bento que mandou. Exato. Nem avisa só depois, né? Não vai entender nada.
Valeu, gente. Obrigado demais por esse papo. Obrigado, doutor. Obrigado, Lene. Obrigado, Fabi. Participação especial hoje, exato, né? Exato. Hoje a Fabi estreou aqui com a gente. Estreou aí com a gente. Já, né? Chegou marcando gol, né? Exato. Então, aquele esquema, né, Lene? Fala aí pro pessoal se inscrever. É, se inscreva no canal, torne-se membro, curta esse vídeo, né? É. Como Jujuba, dê like, exato, no vídeo, né? Exatamente. Tem uma palavra final? Eu pensou? Aqui. Quem chegou até o final do vídeo aqui pra provar que ele chegou até o final do vídeo, o que, que ele escreve nos comentários? Espermatozoide guerreiro. Espermatozoide guerreiro. Saberemos que você sabe que a gente sabe que você sabe. Entendeu? Até mais, gente. Até mais. Falou.